Eu tô sem tempo! Aê! Bora! Deu na hora certinho, hein, o áudio? Como joga o um Ninja do Rei no Blitz, né? E essa foto de gatinho, meio anime, suspeito já, hein? Que time, né, Kenzo? No buzzer da NBA, né? O cara falou que você é desempregado? E mentiu? Tá errado, cara? Como é que é? Vou tomar aqui, talvez. Esse é um lance estranho, não? Vamos, hum. áudio está um pouco estranho. Espera hum. aí, cinco. Caraca, que é negócio esquisito, né? Onde que ele tem tá indo com esse lance? Caraca. O que o cara tá fazendo aqui? <coughs> tá entregando todas as pedras. O cara, né? Mas <laughs> esse mesmo E aí, meus queridos, como é que estamos nessa quarta-feira? Ah, ele tem esse ainda. Acho que está bem ganho, né? Mas nunca se sabe. Aqui é ganhamos. <laughs> Pelo jeito, não ganhamos ainda. Pelo jeito, tem jogo ainda. Eita, nós! Quase que meti um pré Bem inconsequente aqui, né? Tô começando a querer fazer besteira aqui. É que tá muito ganho, né? De todo jeito. Beleza, hein? Aí tá de sacanagem, né? Ô louco, meu irmão. Beleza! Partida boa, hein? Duplex, talvez. Talvez tinha. Bom, hoje teve almoço. Já teve o treino de manhã. Não teve café. Logo agora que eu tomei... Dois cafés de manhã antes de treinar. Aí eu não queria ter uma taquicardia ou coisa do tipo, né? Ah, eu vou jogar uma ideia aqui que eu nunca não testei ainda: que é deixar esse bispinho F4, né? Isso é legal. Deixa o bispar aqui mesmo. Stenislav, Sviatoslav Kornev. Tá, eu não queria trocar, mas eu vou... agora eu vou trocar porque ele botou as peças estranho né? Isso de não abandonar é coisa de moleque. Homem de verdade desiste quando a moça não manda boa noite, é isso aí. Caraca, isso foi extremamente Extremamente específico, meu jovem, tá tudo bem? Gostei do... do desabafo. Vamos fazer F4 aqui mesmo. Tomar assim, talvez? Como que é essa posição, né? Talvez esse? Talvez... Eu tô jogando... Claramente sem objetivo aqui, né? <laughs> Totalmente sem objetivo na minha vida aqui. Essa tomada. Ah, de... ele vai tomar. É estranho. Isso é bem estranho. Hum, dá uma B4? Não, ah, não tem uma B4. Dá uma B3. Tô reto, Thaís. É Ainda mais C5, talvez, né? Sólido. Salve que, eu sou seu fã pra você jogar machadeza com o o cenário por sua casa. Você inspira muitas pessoas com seu jeito humilde. E aí, ó. Mais um telespectador aí. Satisfeito. Obrigado pela mensagem, Thierry. Valeu demais. Mais um ator pago. Vou fazer bisp2. <laughs> Mais um contratado, né? <coughs> Achei que eu tava matando no tempo. Tô só um pouco melhor. Ele vai sofrer aqui, né? Ah, o que que eu vou fazer aqui? O que que eu vou fazer da minha vida? Não posso trocar, né? Acho que eu não devo trocar. E se eu fizer dois C2 aqui? Como que é esse final? Provavelmente não é bom também, né? Vamos preparar o G4. Ele não vai tomar, imagino, né? Ai, que malandro! Esse é um lance legal, hein? H6, que lance malandro. Esse talvez? Torre A5, né? Eita, nós! <laughs> Querendo ficar pior aqui. Tô doidinho pra ficar pior aqui. Não queria tomar. Se bem que eu tenho umas 10 aqui também, né? Pois é, agora posso tentar transpor para algum final aqui, né? Que não tá claro que seja bom para mim. Eu vou jogar bispo D3, meio sem tá muito feliz aqui. Tô pior no tempo, que coisa. Que coisa. Agora ficou muito perigoso para ele. Meu rei vai entrar ali de maneira provavelmente decisiva, né? Seguro os dois peões na boa. Minha torre seguro os dois peões aqui. Beleza, hein? Vamos. bambusco 99. Ouvi boss dizer que o FIR vai desistir das Olimpíadas, sabe que é verdade? Que o FIR vai desistir das Olimpíadas? Caramba, quem que inventou essa? Né? A5A6 eu faço. Se poder 2 falar D7. A5A6, né? Essa é a ideia sempre. E vamos largar um F5 aqui. F4. A6 ele quer fazer lá, né? <coughs> Eu vou fazer uma. Como é que era A6, Cavalo A3, A5, Cavalo C4? <coughs> vou fazer A6 mesmo. Que às vezes é meio impreciso. Não, mas aí Cavalo A3 era o lance, né? Agora ele jogou esquisito demais. Agora eu posso fazer. Acho que até me F6, né, não Vamos lá, estamos bem. Eu estou concentrado aqui. Estou olhando muito chat, muita conversinha aí. Só não dá certo, não. Torre 8 B7. Sempre tem um jogo bom aqui na coluna central, né? É, esse A5 estranho, perda de tempo. né 6 não vai a lugar nenhum. E agora eu vou começar a jogar pelo centro aqui, né? Provavelmente. Essa troca é, tende a ser boa para mim. mais 7. Ah, ele quer atacar o peão. Isso eu não vi, mas tá largando tudo, né? <coughs> Interessante. Interessante. Hum. Não queria jogar Torre F8 vou jogar Torre F8. Porque defende o peão diretamente né? Tem um check em D4. Mas esse é um lance calmo, né? Bisp5 eu quero jogar. caval tá tudo errado, hein? A gente joga e 2 e aí Bisp5. É, talvez cavalo D. Ah, daí dá uma H4 ganha, né? Mais ou menos. Não, não ganha. Quase ganha. Spa 5, cavalo F4 tá vindo. Estranho, hein? O cara tá jogando. Agora Bisp5. Tá vindo uns Dama H4 ali na voadora, né? Ele evitou meu pulo de cavalo, pelo menos. Vamos fazer Dama H4 mesmo. E Dama G4 aqui, deixar a Dama ali trabalhando. Né? Não tem Torre A4. Ah, a Torre A4 tá controlado de várias formas, né? Tá caindo em B2, né? Esqueci. Esqueci. C3F4, tem cara? De ser bom. Bispo G6. HJ é 3 mais 0, seu forte. Vamos. Pô, não tem como tomar em B2, né? F4 era uma bomba, né? Ah, malandro, é tipo a torre, hein? sem querer. E agora F4. F4, bispo G6, dama G6. Cavalo. Ah, não, F4 tem potencial, né? para estar tá matando aqui. Foi C2 tá no ar, né? Agora. Acho que ele esqueceu. Como coordenou bonito, né? Esveixinho quando encaixa aqui. Meu amigo, hein? Como é chato para ele. E caiu. O que, que tá acontecendo aqui? Pegamos uma pedra, é isso? Fazemos para o G4 na preguiça. Não sei para quê. F3 ameaçando o bispo G3, né? Mortal. Ah, tem bispo C3 já. Isso eu não entendi. Bom, ele também não tem lance, né? O F3. Vou jogar o bispo C6 seguro aqui. Então, o G3 devia matar já, né? Mas esse aqui <coughs> vai dar certo por vários motivos. Funciona, né? Peraí, peraí. Então G3 é mate. mas Dama G3 é mais bonito e... É mate, né? Beleza, hein? Beleza. Esse lance dá vontade de jogar... Mu... Nossa senhora. Não é a partida minha. Jogar muito ao toque, né? Mas sempre bom conferir. A Svechnikov. Tá dando eco do quê? Ah, tá. É, no geral, não tá indo tão bem assim nos números. Mas tá, tá positiva a Zershnikov. Aqui é D5, né? E bispo D3, eu tava jogando, eu acho. Ah, não. Essa é uma que me joga um pouco. Mas tem o seu veneno. Bom, bispo C2. E5, né? Interessante. Meio que virou a outra linha agora. Eu tentar jogar assim. Esse sim que eu vou tentar, né? E aí sai do padrão de dia do rei e eu acho que eu já tenho vantagem aqui. <laughs> Ou pelo menos estou buscando vantagem com o Dame 2 já, né? Isso eu não vi. Mas. É, ele vai ter umas casinhas também, né? Mas ok, vou jogar a torre D1. Então Bispo G5 era mais natural, né? Bispo G5 Esse Cavalo B5, como é que é? Ah, tá com em F2 Tá, tá delicada a posição dele aqui, né? Mas Cavalo C5 defende ainda, parece H6 é um lance que deixa tudo muito solto ali, né? Não, cavalo C5 dá, né? Porque cavalo E 5 toma, toma e dá F2 E RH2 dá pra jogar essa posição, mas é loucura, né? Cavalo E 5, troca troca, entrega F2, RH2 É, eu não tô tão inspirado assim, né? Vamos jogar Não, agora tá caindo em C4 às vezes também, né? Eu tenho um lance engraçado aqui Não, mas aí é cavalo F4, né? Não tô achando engraçado aqui não Vamos fazer bispo 4, talvez. Meu superficial. Ele vai já acabar F4, né? Que eu vou ter que tomar, infelizmente. Vai fazer falta esse bispo, né? Mas eu tenho compensação boa de toda forma. Esse tem que ser bem ruim, né? H6. Fraquece tudo, né? Se ele, ele entrega esse ponto aqui a troco de nada, né? Vai ficar muito solto o G6 agora. Tudo bem, vou tomar aqui. É a mesma poção com o peão dele lá totalmente fraco, né? Jogar um rápido. E5, C5 já ganha. Ou já passa muito perto. Ele vai jogar G5 ou E5? G5 acho que é necessário. Mas também é super delicado, né? Dá uma D3 talvez? Não, dá uma... Ele tá caçando essa casa, né? Pro cavalo dele. Vou jogar C5. Mas eu sei que tá caindo em B2. Ele vai ter que se descoordenar todo pra tomar espião, né? C5 é uma tentativa boa, prática. Bispo D7, Torre D2 eu jogo rápido, tá? Esse aqui eu vou jogar a Torre D2. Na verdade, tá meio sem casa o cavalo dele, né? Além de eu ter uma compensação monstro, eu já tô ganhando peça, né? Ah, tem esse ainda. Você não viu. Tá, vamos voltar a dama. Ok. Ele tá realmente sem casa, né? Vamos jogar dama C4 de novo e dama C2. Agora claro que eu não quero empatar, eu toco em g6 e agora o cavalo vai ficar preso, né? Por bem ou por mal aqui. Até cavalo... Não. Ele deu em g6, deu em c7. No 5 ele solta um pouco as peças, né? Mas está <coughs> bastante perdido aqui. Vou fazer um a3 na maldade, só para não deixar ele brincar o peão aqui. Então, o Ralf7 ele vai jogar. Ah, não, o Ralf7. Acho que ele ia atacar o cavalo, tipo, e 7, assim. Dame 7 é um lance, né? Eu também estou em casa pro meu cavalo também. Que isso? Ah, tá. Ele quer pegar ali o Bispo. Ah, eu tinha o cavaleiro 8 direto, né? Tinha o um cavaleiro 8. Tem o um cavaleiro 8 ainda. Vou jogar check. Toma C4, ele vai tomar em H7. E vamos fazer um jeito de ganhar a partida aqui, né? Acho que o torreão tá bom. Na C3 eu não vi, mas ele tá levando mil coisas ali. O cara joga cavalei 5 pra travar tudo ali, né? Se não dama meio 4 daqui a pouco. Ele tá totalmente sem tempo, né? Ah, e 4 ele toma ali. Vou fazer cavalo B5, então. Ele vai tirar a dama. Jogou esse. Agora talvez. É qualquer coisa aqui, não sei o que eu tô pensando, né? Não é G5 que ele vai jogar. Vai levar o duplex. Não. Vou fazer G3. Só não levar mate aqui de preferência, né? Ok. Esse, obviamente, eu não vi. Caraca, que pendurada absurda, né? Que pendurada absurda. Ok. E agora imagino que eu ganhei de alguma forma, né? Incrível, né? Não tá ganhando ainda. Muito longa a partida, né? <laughs> Evitou o um mate ali, né? Vitória é vitória, né? Não era pra ter demorado tanto. Não vamos, vamos reclamar. Bora, Eric Hansen. O que, que ele joga aqui mesmo? Ah, ele jogou essa. <coughs> Acho que eu fiquei muito bem com ele. Tava lá H5 aqui? Qual que é a lógica desse lance? Não Faz nenhum sentido esse lance, né? Quer é jogar F5? Tem que jogar F5 pra justificar, né? Mas a Moça 2 Primeiro era mais flexível, né? Não sei. Não sei bem onde é que eu tô indo com essa minha manobra também. Ah, ele quer jogar Bispo F5. Agora eu meio que <coughs> justifiquei, né? O plano dele. Vou jogar Toys C1. Vou fazer um A3 aqui, mas já tô sem ideia aqui. Que estranho, né? Mano, obra dele ali. Tá, eu não posso deixar ele ficar muito à vontade aqui, mas ele já tá ficando, né? Essas trocas também não são boas para mim, tô achando. Eu já cavalo B6. Aí deu uma C2 e cavalo D3, né? É, vou jogar uma C2 agora. Toca o peão. Ah, ele trocou mesmo. Deu uma A5, né? É, eu joguei umas poções assim já. Ele vai, fazer, ele vai jogar pra C5. Provavelmente, né? Vou fazer. Eu quero botar meu cavalo em D3 aqui. A torre não devia estar aqui, né? Vou jogar a torre aqui. Vou jogar bispo D6, né? Mas eu também tenho meu cavalo em D3. Todo mundo tá feliz aqui. Todo mundo tá feliz. Todo mundo tá feliz aqui, eu acho, então, hein? ele esteja um pouco mais feliz do que eu, né? Cavalço C4, né? É, ele vai me incomodar aqui com F5, F4, né? Como que eu vou jogar B3? se Eu não tô visualizando. É, bota que ficar aqui, na verdade, né? B3 eu posso fazer agora? Não posso, né? Talvez esse pra jogar B3 na marra. Isso pode ser, né? <laughs> Deixou. É, mas não é tão claro, porque B5, cavalo D3. Eu tenho cavalo B4 agora, não sei se ele tá vendo. Cavalo B4. Acho que ele esqueceu desse lance. Não que... Que ele esteja mal nem nada, né? Mas agora ele tem um pouco de dificuldade pra atacar meu peão. Ele vai jogar a torre A4. Não jogou. Vou fazer A4 aqui. Ah, ele tem B5 agora. Eu tinha B5, né? Vou fazer. Isso aí ele vai trazer o rei pra lá, né? Eu tô só assistindo a morte chegar aqui. Não tá legal, hein? Ih, que te da chata, hein? Como que eu vou criar contra-jogo aqui? Não sei, tô sem lance, né? Ele pode dobrar, para até jogar B5 direto, né? Tentar esse, né? Que vai falhar miseravelmente. B5 até ele tem aqui, né? Pois C1, talvez? Ele toma, né? É. Tem que tentar esse, eu acho. Pelo menos eles estão tá bem caindo, pelo menos, né? Claro que tá perdido, né? Mas. Hum. Ele vai me dar mate aqui, né? Ah, não. Não é tão claro, né? Como é que é o mate aqui? Mais uma partida longa. Estamos brigando aqui. Tem que estar tá perdido, com certeza, né? Mas estamos brigando ainda. É, o peão de B está vivo. Vou pegar o peão de H, né? Sendo otimista aqui, não está tão fácil ainda para ele, né? Ah, jogou esse mesmo. ser 6 Eu vou processar o crico. Levei é duplo, né? Torre B1. Ah, partida longa! Partida longa, não posso deixar esse jogo se alongar tanto assim, né? Mas jogou bem. Vamos lá. A dúvida é, será que ele vai mudar ou não? Ah, ele mudou, né? Ah, ele mudou a linha. Ele sempre jogava outra variante. Aqui eu já tenho uma posição, eu acredito, que é agradável aqui. Vou fazer cavalo F8, cavalo E6 rápido, né? Para dificultar o F4 pelo menos. F4 é feio aqui, né? Vai jogar F4 mesmo? F5? Esquisito pro branco aqui, hein? Bem esquisito. E5 também esquisito. Esse cavalo. É, se bem que ele tem suas ideias, né? Não, mas é esquisito isso aqui. Vou fazer cavalo D4. e 2 ajuda eles, que é um problema, né? e 2, eu, não... eu tô meio que ajudando ele um pouco. É, meu cavalo tava bem, E6, né? Pensando bem. Mas vamos jogar a torre D8 aqui mesmo. Eu devo estar tá bem de todo jeito aqui, né? Vou jogar B5. Se tá caindo em A5, ele vai ficar deslocado ali se ele tomar. Ah, e olha só, ele sacrificou o peão. Mas o que, que tá acontecendo aqui? Não entendi essa. Qual era a ideia dele? Nossa, ele vai levar um ataque furioso aqui, né? Torre G6 ele tá levando, né? Caramba, ele não viu esse lance. Acabou, né? Acabou. Beleza, hein? Eu nem 20 lances. Vamos. Tamo ganhando as partidas dele, né? Ultimamente. Rápido ainda, né? Que beleza de ataque. E barra nunca mais foi o mesmo. <laughs> está irreconhecível. E barra. E ele, tá com... ele tá com hit absurdo, né? Ele está tipo, com quase 3 mil, assim. Ele tá faz tempo com esse rate. Ele tá, tipo evoluindo bastante mesmo. No rating. Ah, esse lance é curioso, né? Vou fazer a 6 para tirar aqui? Interessante, o cara jogou diferente aqui. E se não parece bom? eu vou tomar, vou tomar. F6. Interessante, jogou de maneira original aqui. Eu costumo ficar bem tranquilo nessa, né? Agora, desse jeito aqui, eu tô achando um pouquinho chato aqui pro preto. Eu tenho dama F6 mesmo tô vai dar algum problema aqui? GF é uma opção, né? Olha, eu não tô vendo qual é o problema, mas eu sinto que vai acontecer alguma coisa aqui desse lado. Não vai acontecer nada, né? Por que ele tomou IF6? O que ele quer fazer aqui? ele tá tentando dar um golpe aqui? dar uma quatro? Não tô entendendo. Ele quer jogar... O que ele... Eu não tô entendendo nada. Não estou entendendo nada, ele vai jogar c4, ele quis defender o peão, né? Mas aí c6, ele está ficando pior aqui, claramente, Está né? bem pior agora, né? Bem pior. Eu tenho par de bispo, eu tenho tudo que eu queria na posição e ele tem nada, né? Bom, ele está tentando desesperadamente trocar as damas. Posse para o final... Ou posso me animar? Vamos jogar Rei D7 aqui? Não, muita animação, vamos jogar R F8. É que eu quero deixar minha torre aqui, eu não quero trocar as damas. Dama e 7 é no final, tipo, muito agradável, né? Mas eu vou jogar Torre 8 e H5 aqui. Eu acho que ele vai ter problemas com Damas. Meu Rei tá excelente em F8, né? Essa estrutura é perfeita. Meu bispo bom em D6. Ele vai fazer cavalo B1, acho, não sei. Aqui é Torre 8, né? E H5 é que eu vou fazer. Ah, ele ataca meu peão, eu não queria... Não queria ter que lidar com isso. Tá bom, tô reset. E agora vamos, né? Vou fechar o olho e H5. Vai fazer cavalo B1. Ele tá passando mal com esse cavalo aí, g Agora H5, né? E G5. De olho fechado aqui, né? Eu não vou fazer pré-move porque é muito sem noção no Brisbane, mas assim, ele vai jogar H4, né? É que H4 é triste também pra ele. G5, eu tô com todas as peças. Eu quando eu jogo aí é miss Click do Rock. Eu já fiz muito isso, hein, Max? Olha só, interessante esse, hein? H3. Talvez esse agora, né? Ah, não. É ruim esse lance, né? Ah, interessante, olha só. Ele piorou a minha dama um pouco. Ou não, né? Não, ele deve estar tá muito perdido aqui. Ele vai tentar o E4 no desespero. Tentou. É, D é um final bom Mas eu vou tomar de bispo, né? Ah, eu vou jogar aqui mesmo F3 eu jogar F5, né? O cara no desespero pra trocar as danos Agora tem um dois pés a mais, né? 2, 3, 4, 5, 6. É um pior a mais. Vai cair esse, né? D5? Podia ter evitado, talvez. <laughs> Bom, aqui temos candidatos, como sempre, né? Cheque, re2, cheque, cheque, bisp4, um pior a mais. Mas eu vou manter aqui a atenção, né? Vou jogar b 4 pra onde ele vai. E G6 ameaçando mate. Superficial aqui. Nossa, ele não tem casa direito pro rei, né? É mate, né? Torre C2, Torre H1 e Torre E1. Não tem casa, acabou, né? É mate aqui. Que loucura, é mate. Bom, F3, mas F3 tá entregando tudo, né? Que beleza, hein? Caramba, que sequência. Vamos lá. José Eduardo. Vou jogar D3 aqui? Não, ele gosta de jogar umas linhas alternativas, né? José Eduardo jogou assim, sem H3 aqui. Jogou diferente. Se eu jogar E5 aqui, como é que é? Ele vai jogar bispo C2, né? E 5 ele vai tomar. Ah, eu já vi essa posição uma vez. Pra jogar com ele Isso, eu vi exatamente essa posição Eu não vou lembrar o que eu vi Mas eu acho que tomava mesmo É, eu lembro que era bom preto Mas ele entrava nessa posição numa boa aqui Ele gosta de jogar nas casas brancas aqui Eu adoro jogar esses esqueminhas Preciso me posicionar melhor aqui com essas minhas peças, né? Vou jogar a torre D8 aqui eu 6 talvez. Isso B3 cavalo D5 eu quero fazer. Torre G1, dá aquela cutucada, né? Eu acho que não tem problema mexer aqui. É, eu acho que ele não tá indo na direção certa aqui, né? Mas quem sou eu para dizer isso, né? Deixa eu posso jogar esse, que é o meu lance que eu queria fazer já. <laughs> E F5, cavalo G5. Eu tô me alegrando demais, né? Não tá tão fácil assim também. Talvez né? esse. Nossa, ele tem cheque. Bom, eu volto. Nossa, eu já tô levando uns temas aqui. Talvez não tenha nada, né? Esse <laughs> pacote é tipo mate quase. para calcular. É, na estratégia, minha posição está mais ou menos correta, né? Sei lá se está correta E se eu tenho opção de cavalo f4 agora, né? Toma, peão toma. Bispo b3, ele quer jogar, mas aí dama e5. É, não é ideal, mas acho que eu vou ter que fazer isso pela segurança do meu rei, né? Os P3 dá M5 eu jogo. Foi G5? Ele tem? Não, né? Não, tá defendido. Porque visto pro G5, cavalo D6, mas dá tá defendida, né? Eu acho que eu tô super bem aqui, né? Fazer o rock. Eu tenho que estar tá muito bem aqui, né? Não sai avançando avançando B5 mesmo? Né? O tempo dele não tá. Não tá, não tá pior para mim, não, O tempo. Quer dizer, tá um pouco pior. Mas tá bem tranquilo no tempo, né? Quero jogar B4 aqui mesmo. Começar a abrir as casas pretas, né? E se tirar o cavalo, eu vou tirar a dama também. Eu posso trocar as damas também. Mas eu vou tirar a dama. O que ele tá armando aqui contra a B4? Uau! Uau, ele tomou, espião. Nossa, parece muito ruim pra ele. Não, aqui tá muito ruim pra ele. Ele vai começar a brigar aqui, né? <coughs> Talvez dê uma H5 aqui. Uma tem que sair desse tema da torre, né? Ele vai jogar a torre C7. Já me dá um pequeno mal-estar, né? Esse lance. Vamos pra cima desse lado, vem. Vamos largando aqui, né? Acho que ele vai tomar em A7. Deve estar bem ruim pra ele ainda, mas tá tenso agora a posição, né? Não sei que eu tenho. É, sei lá. Tem uns problemas aqui. Não sei se tá bom pra mim, mas. RH8 eu tenho que fazer, talvez. Vou tomar isso aqui e jogar RH8 se ele jogar B. Pra jogar F5. Desalojar esse cavalo, né? Isso. E RH8. Poção engraçada aqui. Agora F5 ele vai ter que me dar um vai ter que me dar mate aqui, né? Não, agora eu abri muito meu rei. D5? Na D5 ele não tem. Não, exagerei com a torre aqui. Bom, por ser pra esse aqui dá certo. Nossa, eu me explodi completamente, né? Ele vai jogar dummy 1. Eu tenho torre 8 ainda. Aí ele joga D5, né? Ah, daí tá caindo a torre. Bom, vamos ver. Como é que falha esse. Deixar aqui. <laughs> ok. Ah, ele tomou a torre agora, né? Pô, foi bem legal a partida, né? Mas aqui desmoronou geral, né? Levando mate. Cavalo B3, uh, Valei mal ali, né? Boa partida. Felizmente foi meio longa, né? Vamos ver se ele sabe a linha certa. Não, é rocão aqui. Né? H6, será que ele está por dentro ou não? não? Essa linha é chata para preto. Esse é o Kevork. Conheci esse cara no Mundial. Em 98. Bispo D3? Será que ele já, tá, já, já jogou errado a variante. Vispo né? D3, como é que é? Bom, temos um. Belíssimo e saudável, que é o a mais no momento. Né? No momento é troco de nada. B5, tentando um contra-jogo aqui já, né? andragem armênia. <coughs> Cavalo G5, talvez eu possa fazer, não? Pensar um pouco aqui, né? Cavalo G5, ele tem os BC também. CB eu quero fazer mesmo, né? Cavalo o D5 vai ser chato aqui. Ah, ele tomou mesmo ali. Comecei ia dar algumas alegrias pra ele, né? Que eu não queria. Jogar visto D4. Esse, né? Ele vai jogar. Caraca, CB5 foi meio sem noção da minha parte, né? caramba o é um sangue frio aqui do primão sp5. ver o peão caindo isso aqui não ganha ele ah, tem H6 ainda. Ah, ele tem esse, né, também. Bom, recupera o P, pelo menos. Né? Tá caindo G5 daí. Agora ganhei. Beleza, hein? Vamos! Muito boa essa. Quando você joga a parte das casais, você fica falando sozinho também? Não. Não. Aproveito o silêncio nesse caso. Malandra, totalmente sem querer, né? Nem foi com essa ideia a provocação. Vamos ver como é que o Bok tá nessa linha bem teórica aqui. Vou trocar. Vou D três. Essa linha eu comecei a jogar recente. Rock. E H3 é o lance aqui, né? Eu me xingo sozinho? É, xingar bem. Talvez bem de vez em quando. Não, xingamentos talvez. Mas explicar o que tá acontecendo, falar assim, não, né? Bom, eu posso estar tá sozinho agora também, né? Eu não tenho certeza nenhuma né, que vocês são pessoas de verdade. É só uma suposição, né? D5 aqui eu acho que é o lance para ele. Fazer a 3. D4. O que ele tá pensando? Ah, ele tá pensando nos P6. É, vou ter que lidar com D5 daqui a pouco, né? Tipo, agora. Não CD e cavalo C5 eu jogo. É, não. Talvez vocês... Caraca, G6. G6. Vamos jogar torre C1 primeiro. GC. Ah, ele quer fazer cavalo H5, né? Tá desconcentrado aqui. Também que tá bem suave, né? Torreno tava com o Bispo F1, tá bom. Eu tô em C3 passando ali. Bispo F1. Ah, tá caindo H3 agora. Cacilda. Tô dando uma iniciativa absurda pra ele, do nada, né? Acho que tá bem firme ainda, mas. Esse reino a gente vai H1 nunca, né? Tinha que ter jogado F4 antes, viajei completamente. Esse parece lento. Parece é um pouco lento esse lance. Eu quero muito jogar a torre C3, né? Mas ele tá esperando botar o cavalo ali também. Deixa eu começar com a torre C3, então. Porque D5 toma, né? Esse é um lance meio lento, né? Porque D5 eu tomo, tá caindo o bispo ali. Esse é. Decente, eu acho. Quero jogar bisp2, cavalo f4, passar a torre, né? Mas agora bisp f1. Ele tá nem aí pra minha torre passando, né? É. Tá esquisito esse cavalo aqui me enchendo o saco, né? Mas ele tá se abrindo também ao mesmo tempo, né? Vamos lá. É, eu acho que tá longe de tá claro isso aqui. Eu vou jogar C5. Descer eu tenho que dar uma B3, cheque. Eu acho que ficou interessante. Ele tem que me matar aqui na lá do rei. Se não devo estar firme aqui. Nossa, tá muito perigoso para ele. Ele tá bem aberto também. Eu tenho as diagonais. É, ele vai ter que caprichar, ele gosta de pensar também, ele fica bem apurado às vezes. Tem sido umas partidas bem legais com ele. Cavalo H, sim, é. Jogou. Não sei bem o que ele quer com esse lance eu jogar aqui. Tomar aqui não parece tão. Ah, ele toma aqui, né? Não mano, não é tão claro, CD, né, tá rolando. F3 era mais sensato, né? Isso é meio sem noção. É, G3 é um lance aqui. Caraca, D5! Que é isso? G3 aqui não é uma jogada possível? Xadrez? Ou vai enfraquecer muito? G3. VSP4 ele quer fazer, né? Mas aí. É. 3G3. Nossa, como vai dar errado o G3, mas eu vou jogar. É que tomar F2 é duro, né? Nossa, ele vai ter golpe, certeza ali, mas eu não tô vendo ainda. Os P4 a torre toma, né? Ele não pode fazer isso. Ele, tá, ele aperta muito no tempo, ele fica muito apertado no tempo, né? Eu podia tomar de torre em E5. Né? Os P4 eu esqueci completamente. Cheque. Já custava calcular mais um segundo ali, né? Não tem o coração, né? Aqui. Ou oh, Cacilda? Preciso fazer um lance aqui, mas tá difícil. Aqui, né? Muito longa a partida, muito longa. Não podia jogar tão rápido ali. Eu queria tomar de torre em E5 inicialmente. Certificava qualidade e mantinha o jogo. Né? Ainda depois tive alguma chance. Muito longa a partida, né? O cara brigou bem também. Aquela hora com 30 segundos a mais, né? É muito difícil encontrar a dose certa, né, de jogar rápido e pensar ali. Ali eu tinha que ter pensado um pouco, né? Essa que, é, essa que é a beleza do Blitz, né? É muito difícil acertar o momento. Você tem que pensar mais. Bspf5, aqui, ok, rock. Okay. Aqui acho que é bspf4, né? Cadê o café? Eu falei, eu tomei dois cafés mais cedo, não vou tomar outro aqui. Vou ter umas palpitações daqui a pouco. Mas almocei aqui, treinei de manhã, tô suave, sem café hoje. Vou pensar que dois anos atrás que corodiava café. Eu nunca odiei café, que me fazia mal café. É diferente. Me fazia mal. Agora não, não faz mais mal. O corpo acostumou. Não, eu sempre gostei, sei lá, de tomar sorvete de café do cheiro. Café eu sempre achei muito bom. Né? Mas Agora costume. Ainda assim eu bebo muito pouco. Bebo um café por dia. Às vezes. Meio raro que seja dois. Geralmente é um só. Ele vai ter que fazer cavaleiro 5, ele tá evitando o 5 a vida inteira, que ele vai ter que fazer. Tá se aguentando ainda, né? Não sei se eu tinha que ter adicionado a Torre 1 primeiro. Acho que não. É assim: o H5 eu dá vontade de fazer, mas o rei dele fica muito delicado aqui, né? Nossa senhora, fica muito, fica muito pior que o meu, né? Inclusive. Ainda mais que o tá tem F 8 passivo, né? Tá fluindo bem o jogo. Mas as pessoas tomam máximo dois, tem gente que toma bem mais que dois, né? Bem mais que dois cafés, eu acho. Mas eu costumo tomar um. Se eu não vou treinar, às vezes eu tomo zero mesmo. Eu não tomo de café de manhã sempre assim, só se eu vou treinar mesmo. Se não, às vezes eu tomo, às vezes eu não tomo daí. Pagou o cara aqui, Desmaiou. Café com sorvete? Não, pô. Sorvete. Sorvete eu nem gosto tanto, mas enfim, sorvete de café, por exemplo, né? Prova aqueles cafés que são meio suplementa, aqueles super coffee, essas coisas aí, não. Nunca tomei esses suplementos, tipo. Pré-treino também, né? Que tem cafeína. Meu pré-treino é sempre café só. Funciona muito bem. Coisa simples, né? Não tem. Um monte de outra coisa a mais nas fórmulas, né? Nunca tomei esses outros. Esses não sei o que de coffee, né? Super coffee, Grand Coffee, sei lá como é que chama. As RG2. E ele tá todo torto aqui, né? Ele se, se esmagou na posição aqui totalmente, né? Mas tá difícil. Jogou F5 finalmente. Brigadeiro de café. Não, Muitas, quase tudo de café é muito bom, né? Muito bom. Tá, tá muito engraçado aqui, muita conversinha, mas eu preciso não levar mate aqui só, né? Muita conversinha. Oh, muito boa a partida, né? É, me incomoda ter que pensar nesse instante, né? Que o cara já tá sem nenhuma peça no tabuleiro e segue jogando, né? Beleza, hein? Sobrou um minuto e 45. aqui, ah, que beleza. Muita prepotência e pouca inteligência. Caramba, já rolando ofensas aí no chat, hein? Muitas ofensas. Briga tá pesada aí já. Eu joguei de brancas com ele, né? Toma creatina? Pô, creatina eu tomo, né? Como assim? Fiquei até magoado aqui. Você tá achando que eu... Eu pareço que eu não tomo creatina? Fiquei extremamente magoado agora, né? Acho que é B5 aqui mesmo. Fé com whisky. <laughs> tá. É, isso aqui já é novidade para mim. O que ele tá fazendo? Vou fazer o 7 talvez. Falou pré-treino? Não, tá falando que eu nunca tomei pré-treino, né? Só isso. Não sei se foi por causa disso a treta. Acho que eu tô bem aqui. Super desconcentrado, mas tô bem. Comentário do YouTube Twitch, se misturou aí na tela, sim. Mistura tudo aqui. Ele vai, achar, vai procurar compensação agora aqui, né? Vai jogar um A3 ou o pro D2? Jogou A3. 2C8 é possível ou não? Bispo D2. Dá uma A4, AB, dá uma C2. Meio perigoso, né? É que B3 não sei se tá tão incrível também, mas pode ser, né? vou dá uma pensada aqui. Eu não quero tomar esse P1. E6, talvez, né? Bispo D2 dá uma B6 mesmo, na paz. Tem problema aqui? Acho que não tem, né? Sempre vai ter um pouco de compensação, né? Isso não tem jeito. Acho que eu posso tomar aqui. É, eu tô botando meu rei em segurança, né? Ele tem da dar e G4, na verdade, né? É, que ele basicamente desistiu da vida aqui, né? Desistiu. Ele Tem torre A4 ainda. Não deixa eu ficar totalmente feliz aqui, né? Quem queria jogar E5? Mas aqui é o rock, eu acho. Deu uma C5. Ameacei D3 e ameacei pegar o que? Que coisa, né? Ter que jogar E5. Tava tão bonita a minha estrutura. Ele tá brigando bem aqui, hein? Ele tá brigando bem. Torre C2, Torre D4. Peraí, Torre C8, talvez? Torre C8, Torre D4, Torre C2. Funciona, né? Parece. Vai empatar isso aqui, tô achando. Cara, ah, tô fora mal no tempo, hein? Palhaçada é essa. Ah, tem esse ainda. É, tá ok, né? Mas aqui eu tô. Aliás, por que eu entreguei a 7, eu não sei, né? Dá uma D7, Dame 1, ele não vai levar, vai. O que, que ele faz agora? Ah, Dame 1. Meu Deus, que absurdo que que eu me enfiei aqui. H3 ele faz agora, né? Eu tô de palhaçada, né? Só pode ser. Eu vou jogar C4 agora. Nossa, que. Deixei ele fazer tudo depois ali, né? Eu ainda tem umas pequenas chances, mas eu fiquei sem tempo agora. Né? Esse é firme, parece. Aí não dá, né? Tô perdendo pra todos os caras também, né? Não é possível Ele no máximo tem compensação Ele não tem compensação, tem um limpo a mais, né? E5, acho que foi o começo daí, na direção errada Joguei mal essa Quer dizer, comecei bem Depois joguei mal, né? Vamos jogar a linha blefe aqui? Vou jogar a linha blefe Não acho que ele vai saber Caraca, deu uma D2. E4 Vamos fazer uma 5 Nossa, deu uma quebrada Essa é a única parte da Ruim mesmo Agora preciso pro G4, parece bom Quer dizer, não sei se é bom Toma uma B6, talvez. Uma C7. Uma B6. Ih, ele quer empatar. Acho que eu posso fazer esse, né? B5 eu tenho várias opções. Né? Eu posso tomar em B2, tem que calcular se presta. Mas ele abre o. Ih, sim, com a Cacilda? Isso não tava nos planos Eu não posso tomar de Dama, né? Tô horrível Ah, se bem que eu posso ainda Dama A3 Tentar ocupar umas casas pretas aqui, né? 25 deve ser matador aqui, mas tá começando a ficar sem lance já. Pelo menos não estamos tão mal no tempo, tá igual. Sinto que vai começar a dar certo aqui, vamos lá. Também não tá fácil para ele jogar a posição, né? Vou chutar um Torre 8 rápido aqui. ele que se vire, né? Tentar botar uma pressão. Ela tá nem aí, né? O que eu tô fazendo? Vou fazer uma D6. Já não sei se pendurou alguma coisa, mas eu quero fazer, jogar rápido aqui no momento. Minha única prioridade é da M5, acho que tá legal a dama aqui, criar temas ali, ele tá ficando sem tempo. Quero tomar em D5, tipo agora, né? Aqui, acho que agora tá dando uma clareada aqui, né? Talvez. Fazer um lance tipo malandro aqui, uma dama C6 tocando na torre. Eu quero colocar o meu cavalo pra algum lugar, né? Não vi esse lance. Tem mais? Ai, ai, ai. Não, mas não dá certo, né? Bom, ele tem que sacrificar dama de algum jeito. Tá, mas acho que tá faltando material pra ele, né? Joga 8. Isso, e agora eu acho que eu vou meio que prender a torre dele, né? Com as suas É, se ele tivesse um tempo de jogar esse, né? Ele tem um, um ataquezinho ainda divertido, <laughs> mas acho que acho que vai dar pra defender. Não tem um torre 4 aqui? Tenho, né? É, esse P4 eu não vou ganhar nunca na prática, né? Mas vou ganhar dele no tempo. Quer dizer, talvez esteja ganho, pensando bem, né? Como é que é? Vou jogar esse... E agora vamos tentar acomodar ele aqui com cheques, dama d5. Nossa, quase que eu dou a do dama ali. Três. Tá bom. Podia ter ganho um pouco mais rápido talvez, mas ela estava difícil a posição. Vocês estão trocando a ofensa por causa de xadrez? Eu achei que a ofensa era por causa do café, na verdade. Lá vem o binólios. Lá vem o binólios. O que, é que vai apresentar o Bibi hoje? Ah, jogou essa. Aqui eu. Como é que era? Eu tomo, né? c 6. Né? Aqui era Toy C8, não? Bibi, Bibi. O que, é que você vai inventar hoje? Vou tomar em D4. Nosso mano Bibi não tá na melhor das fases, né? Mas. É um cara sem perigoso, né? Tem que respeitar o Bibi. Cara sem perigoso. Estou sendo irônico. É, ele jogou um pouco diferente aqui. Jogou interessante. Mas acho que eu tô firme aqui. Eu estou tentando fazer um bloqueio meio. na marra aqui. Não sei se vai dar certo. Mas eu tenho E6 aqui, né? Acho que não pendura nada. Espero que ele não possa fazer C4. Não. Ah, tem um o cavalo D2. Então. Bibi. É, vou bem com Bibi, né? Bibi. Bibi é o Embiid, né? NBA. Vamos tentar esse final aqui. Quero fazer A6 e B5. O chefe da Twitch não tem nem energia pra brigar. É outro. É outro. É outro mundo, né? Chat da Twitch. Comecei a ficar melhor no tempo, isso é sempre bom. A5 esquisito. Ele quer realmente paralisar meu avanço, né? Tá. Ele quer jogar Torre A4? Não vai me incomodar tanto, vai? Talvez, não um pouco. <coughs> Tem uns bichos H6 aqui, né? Pra incomodar o meu amigo aqui. Eu podia ter trocado o primeiro, mas acho que é melhor desse jeito. Ele tem cavaleiro 4 aqui, mas ele tá me deixando um super bloqueio. Ah, jogou. Respeitou, hein? Respeitou, gostei do respeito. Ele quer manter as damas. É, ele tá jogando. Quer manter as peças? Não sei se tá muito certo o que ele tá fazendo, não. Vou jogar a torre C6. Ameaçou mais ou menos, né, Tomar Espião? Ameaçou mais ou menos. Eu não queria tirar o bispo ali. Tá bom, vou jogar o preguiçoso Torre D8. Minha dama tá meio estranha também. As peças dele tá, tá todo mundo meio estranho aqui. As peças dele e as minhas também, né? Torre 4. Vamos tentar... Essa com a dama aqui, dama D3, ele vai jogar a torre ali. Eu não tô vendo aqui o que eu vou fazer com as minhas peças aí, isso não tá legal. F8, dá umas casas aqui, mas acho que não tem problema. E agora eu volto a dar uma b5, né? Tá Cai no peão, cuidado. Entende o peão? Pô, tem que acelerar essa palhaçada aqui. Aí ah, é, yeah, cavalo D2 daqui a pouco. Bom, ainda é uma D3 volta, né? D3. Tô pior no tempo, né? Isso não é legal. Uh, levei o garfo, não acredito. Nossa, caiu a torre, meu Deus. Nem vi que eu tava atacando a torre dele. Que cagada! Nem sonhei que ia cair essa torre. Nem sonhei. É que perdemos. Vamos dois? Muito perdido, né? Não consegui mandar uns lances aqui, né? Chegava até aqui? Por que não, né? Continuar. Ah, malandro. Acabou. Não tava feliz nesse vai e vem aí dos cavalos. Não tava feliz. É, ele tava melhor no tempo, ele, ele, ele entrou bem nessa partida aqui. Ele entrou bem a não conseguir. Ir criando dificuldades para ele, né? Vamos puxar para a dama aqui. Para a aliás, não dois. c cinco, acho que é a três. Vai ser um b três, talvez. 5, né? É, aqui acho que eu tô feliz com esse final, né? Ele vai ter um pequeno sofrimento pela frente aqui. A5, né? Eu dei um pouco de jogo pra ele agora. Não jogou A5. Vou fazer um torre C6 aqui para dificultar um pouco o A5 dele, né? Eu quero que ele proponha a troca de uma torre aqui. E A5B5. Agora eu vou jogar para ganhar espaço. Né? Ele tem problema em B6 e agora ele não pode mexer o peão de A. Não, mas agora tem que ser ruim esse lance, né? Tem que ser ruim. Agora o Bispo 4 tá vindo, ele vai ter dificuldades aqui sérias, né? Bispo 4 pra começar. E talvez torre D1, não sei. Eu have C8, né? Dá uma desafogada pra ele. Eu não posso tomar de B e ganhar aqui? Eu não ganho, né? Quase ganho, mas não ganho. Logo, HJ. Ele tá com medo de levar BC6, mas eu não posso fazer. Ele tem que tomar, né? Se, der, se perder, perdeu, né? É ruim de todo jeito. Assim, digo, se ele tiver que tirar a torre e perder BC, já acabou de qualquer jeito o jogo. Então é melhor ele tomar. Acho eu tomar de torre mesmo. E eu não tenho nada muito claro aqui. Posso tomar de bispo, né? E tentar ficar pior. Toma, toma. Rf8, e4. Re7, e5. Não, ainda tô melhor, na verdade. Toma, toma. Cavalo, e8 ele quer fazer, né? Torre... É, se bem que eu... É, acho que pode ser que eu tome de b. É, é que ele vai sofrer no final de torres, com certeza. Ah, ele deu o peão mesmo. Entendi. Ele quer pegar o de a, né? Depois... Peraí, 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 peraí. Torre C8 Toma, torre B6 Torre C3 Ele quer fazer, né? Aí meio que empata, né? Eu não posso fazer isso Tá, então eu vou subir devagarinho aqui, né? Tem que estar tá Super chato pra ele ainda esse final Assim Sustento a torre ali Podia ter tomado agora talvez, nem sei Deixa ele se preocupar, deixa ele Deixa ele se estressar aí sozinho, né? É, agora ficou muito passivo, né? Re 4 ele tá totalmente paralisado aqui. Já se mexeu rápido aqui. Hein? Acho que eu vou manter esse peão vivo. E H4. Imagino que F3 não vai ser ruim. Imagino que A4 não vai ser ruim. Imagino que E4 também não vai ser ruim, né? E agora a gente começa a pensar de novo. Acho que eu, vou ter que tomar aqui. Tem que tomar de G, né? H5 agora tem que achar a casa certa do meu rei. Talvez seja essa. E aí, talvez é. Não sei se é F4 primeiro. Vou jogar aqui. Já bota umas questões aí nele, né? Mas agora torre B8. E F4, né? Meu rei vai ficar bem exposto aqui, mas aí tem o um cheque. É. Talvez esteja perdido aqui. Não, mas B6 não ganha aqui? Não coroa? Coroa, né? Padrão de final de torres aqui. Rei cortado, porque eu na sétima, assim, sempre coroa. Só não coroa se o rei estiver muito perto, né? Partida boa essa, vamos lá. Arena 15 tá ruim pra achar o nome. Até o Nakamura tá jogando outra arena, talvez, porque não achou. Nakamura tá jogando Arena 15 errado? Qual que a chance? Qual que é a chance? O Nakamura encontrar o torneio. Vou jogar D3 aqui. Essa foi. Boa. Cara, cagar Ah, escapou o mouse, talvez, né? Dito isso, o Ricardo com 650 pontos liderando, né? Dito isso, nós cagamos de todos os capivaras que aparecem pela frente. Nossa, tá muito perdido pro cara aqui já, né? Ele jogou a linha do G5 aqui, mas entregou o peão de G5, né? Da pior maneira possível. Esse cavalo B3 aqui. Ricardo da Chopin no Arena 15. Não, o Arena 15 é mais difícil de achar que o Title Choose, de mesmo. O Title Choose eles dão mais destaque, né? Essa parte é verdade. Concordar com o nosso amigo aí. O Naka é ridiculamente ridículo, né? Não tenho o que falar dele. Não tenho o que falar. É, eu tô aos poucos aqui, indo para lá e para cá, sem objetivo. Já já meu, o meu adversário já tá se ajeitando aqui. É tão bom você ganhar um peão da vontade de não fazer absolutamente nada, né? Só ficar indo e voltando, indo para lá e pra cá, e uma hora o cara pendura mais, Mas né? não é bem assim. Não é bem assim. Até cavalo H7 é possível aqui, né? Eu tô realmente jogando mal agora, eu acho. Fazer a 4, que não me deixa tão satisfeito assim. Cavalo F8 ele tem agora. Uf. Não, esse não tem cara boa. Agora vamos contra-atacar por aqui. vou chutar um C5 aqui, desajeitado. É, eu vou jogar B5, né? Agora eu já tô começando a pensar no tempo do cara. Ah, não, mas tá KNB7, né? É bom esse lance. Achei que era só pra dar um sustinho nele, mas é bem bom. Vai desmoronar totalmente aqui, né? O Naka foi o primeiro dessa loucura do Kramnik. Verdade, né? Acho que ele desistiu do Naka, né? Acho que ele desistiu do Naka. De que o Naka tá roubando, né? Se o Naka tivesse roubando, seria o maior plot twist de toda a história de todos os esportes do planeta, né? Tá muito louco o Kramnik. Cavalo C6 não um ganha aqui? É, deu, deu uma desacelerada aqui boa, né? Tô esse C8, cavalo D4 é bom, né? O D4 acabou o jogo, né? Eu tô Toyce um cavalo E6. Eu tenho. Ah, ele tem esse ainda. Tá. De repente fiquei super lento aqui. Não sei porquê. Aqui. Vou botar o cavalo aqui, Denise. Ele não tem Toyce 8, né? Tomei a serinha E4, tomei a serinha A5, ele não está evoluindo de nenhum jeito no ataque aqui também, né? Tonto aqui, tá tanta coisa caindo nesse momento. Tô meio tonto. Esse, né? Tem que ser bom. E sei lá, um lance sólido tipo esse. Toma em D4 mesmo. Simples. É realmente difícil de concentrar aqui. O tá entregando todas as coisas, né? Mas tá vindo com os peões também. Vamos lá. Tem que jogar esse de novo. E D4 tá aqui no próximo, né? Garfield. Mora, vai voltar minhas peças, né? Pro... Pro outro lado aqui. Caiu o cavalo, É isso? Não sabia que a FURIA era time de xadrez. Fúria tem xadrez também. Vamos lá, 38 minutos. Stock Fisher 10. <laughs> Olha o personagem de hoje aqui. O cara é o Stock Fisher. Não, aqui eu jogo esse, né? Vamos jogar. D5, mesmo? Sem graça? Krikor, como você consegue ser tão perfeito? Caramba, hein? Pessoal, não tá legal vendo a live aqui. Pessoal, não tá legal. Não sabe mais o que falam. Fazer H6 C5. Mesmo sem graça a posição, né? A né? Stock Fisher 10 sem foto ainda. Deixa eu ver se tá estou C8 aqui. Vamos lá, vamos tentar fechar bem aqui o torneio. Fazendo um torneio ok, né? Nada demais. é começo foi muito bom, né? Mas eu tô com hate gorducho, né? Perde 2.900. Então eu perco de uns caras bem bons, eu perco bastante, né? Uns 2.900. Perdi do Boc do Hansen, né? Perdi 5 já. Acho que todos os caras vão. tô conseguindo confirmar a maioria dos pontos, né? Mas. É... Ah, esse. Ele isolou o peão mesmo. Isolou o peão. Vai sofrer aqui. Stock Fischer desligou aqui, hein? Stock Fisher desligou. É, assim, é uma poção que não é tão ruim pra ele também, mas ele vai sofrer, né? Tem que um isolado e a princípio nada em troca, né? Hum. É, pior que eu vou ter que fazer um lance meio passivo aqui, tipo dar uma B8, né? É muito difícil não começar a olhar pro tempo do cara, né? Agora, dar uma C3, acho que eu já posso trocar, talvez, né? O cara tá muito, muito lento, né? É, isso foi meio nada a ver, né? Cavalei 5 ele joga agora. Tinha que tentar alguma coisa na coluna. Stock Fisher tá muito lento no dia de hoje, né? Vou jogar esse sem graça. Eu falei isso, acho que num dos. Não sei se saiu esse vídeo já no YouTube, mas eu, falo... eu falei isso na gravação da série, que é um perigo isso do Blitz, né? Porque você começa a ficar muito acostumado a... a olhar pro tempo do cara e é difícil caprichar, né? Você começa só a tentar fazer o suficiente. Não sei se foi em live, não lembro, mais. Pra. Ganhar a partida e só, né? Não importa, né? Nada mais importa. Tomar de G mesmo? Não, né? Aí é a 6. É, tá bem difícil de eu, de eu evitar a repetição aqui. Jogou lá, vamos encher o cavalo pra frente e ver qual que é, né? C3. Então aqui meu foco acaba sendo unicamente ganhar no tempo do cara, né? E o problema que eu acho é, é transpor isso para as partidas pensadas, né? E aí você começa a ficar super desacostumado, né? E aí, quando você tem, tem que calcular um pouquinho, mais você fala, ah, vou jogar esse mesmo, né? Você acaba jogando um lance mais preguiçoso. Aí você tem dificuldade para evoluir no pensado. Né? Boa partida. Contra o StockFisher em pessoa aqui. Esse é seis. Rd cinco, tá bom. Boa partida. E é cunha do Stockfish, Stockfish dez, né? Não é o Stockfish atual dezesseis, ainda assim é o Stockfish, né? Vamos lá. Aqui tá na teoria, hein? Vou jogar o E5 mesmo, ver como é que ele vai reagir. Caramba, ele sabia cavalo por D4? Isso é um lance que nem todo mundo sabe. Que isso? Caramba! Esse é o problema dessa linha principal aqui. Essa linha é muito chata se o cara sabe, né? Nunca peguei, nunca joguei com um cara que sabia tudo. Um cara de 2.900 sabia um pouco, mas não sabia tudo. Né? Nossa, eu tô quase perdido aqui já. Sem, sem exageros. Nossa, C5 eu perdi, né? Já. Que isso? É o perigo de jogar uma linha duvidosa, né? Mas... Bispo C5... Ah, não. Bispo C5 tem jogo ainda, né? Eu pego umas peças, né? Tá. Achei que ele ia ganhar uma torre inte... a torre inteira, dama inteira. Pô, mas agora você tá pensando, meu filho? Aí é sacanagem, né? Ok. Vamos lá. tentar focar aqui. Tá de palhaçado, cara, né? Ele faz o sacrifício de peão, depois ele tenta descobrir o que, que ele fez. Tem que tá. Tá, vamos jogar assim mesmo? E bispo D8, né, talvez. Não, tem resistência aqui. Mas tá perdido, claro, né? Fazer G6. Rei. Okay. Torre vamos pensar não, meu jovem? Pendurou aqui, né? Torre 8. Por muita sorte tem bisp 4 ainda. Vou jogar bispé F5. Forçar o F3, né? E agora eu volto, talvez. Talvez eu tome essa porcaria mesmo. É, sei lá se foi bom que eu fiz. É, tem um pouco de resistência ainda aqui, né? É duro ter que tomar ali, né? F2 vai ser duro aqui. B1. É muito peão, né? Tem jeito aqui. Você que ele tá pensando agora, né? Na D3, né? Dá, né? Não tinha bispo D4? Talvez. quero que quatro D4? Se é sai, não sei. Jogou muito rápido a abertura, né? É muito difícil também que ele tivesse roubando. Jogou muito rápido, né? Aí quebrou o Quebrou muito, né? B5 vamos fazer H3 aqui aí ah, quer tomar mesmo três já fazer jogar assim ali ah, já chegou com B5 Tinha que ter jogado a torre b um primeiro, né? Tomar aqui. Apareceu o CSI. Mas como o cara vai jogar tão rápido, né? Se ele tá trapaceando no começo? Joguei tudo é errado aqui. Tem foto do cara ali, então é mais improvável que seja alguém roubando. O B6 é meio estranho, parece. Interessante aqui, ele tem coisas boas ou também tem as minhas coisas boas aqui, né? Uma coisa que é complicada com esses caras é você desanimar no primeiro desequilíbrio já, né? Porque você vê uma coisa boa para o adversário você já desanima, né? Isso é um problema, isso é F5 antes que me incomoda bastante aqui Para cavalo em 4 Esse não incomoda Não sei onde é que ele tá indo com esse lance, deve ter alguma ideia, eu não tô vendo Para estabilizar um pouco a poção, pelo menos aqui. Né? Tirar aquela velocidade absurda, né? Que às vezes ele coloca no começo. Aqui estamos jogando. 2 4 aqui? Eu vou sacrificar a torre c 3 aqui, né? Com certeza. Eu nem sei se precisa, mas eu vou sacrificar. Né? É, eu vou sacrificar aqui, né? É, tem uma compensação super agradável aqui, né? Vou jogar dama 1. Cavalo D4 tá vindo, com o cavalo C6 ali. Essa combinação, se trocar as damas, ele tá bem, bem perto de frito aqui, né? Dama e 7, que lance esquisito. Não quero fazer cavalo D4 porque vem cavale5, né? Esse é um lance meio de espera dele na malandragem. Cara, ah, travado, hein? Se eu fizer bispa 7 sem calcular um lance na frente, ele vai tomar mesmo. D4, B4... torre a 8, talvez, né? É, ainda temos jogo. Uma 4 eu troco, B6. Não tem um golpe aqui. Nunca tem golpe, né? Só pro cara. Eu não podia tomar, tá? Ele tinha um cheque. Eu vi que tava caindo. Dispo G5, mas dá uma B4, né? Ah, ali a posição tá boa, com certeza. Por que não há mais o bom e velho xadrez de segunda? Caramba, essa pergunta demorou pra chegar, hein? Faz uns 5 anos que não tem, né? O cavalo ele tinha bispo D3 e Torre 1, não tava caindo o cavalo. Ele recupera, não. Que muito aqui. Talvez esse. C5, né? O cara não está não tá pensando um segundo. É isso. Ficou pior agora, né? 6 Vou jogar torregão. um trazer o rei. Tá ameaçando o golpe aqui, Adoro né? o seu canal. Vamos deixar, deixar o like. Mais um ator pago aí. É, não tá fácil de evoluir, não. Mas é um belo peão mais, né? Muito rápido o começo, né? Muito rápido. F5 não parece bom. 2G4 aqui. Caraca, G5! G5. Ter voltado pra esses, né? O cara é um maníaco descontrolado aqui. Cavalo F5 é bom, né? Ah não, mas ele toma. Em... Bom. Vou perder em B3 de toda forma. Né? Tá jogando rápido. 2, rei C3 aqui. Ele não consegue ativar tão fácil, né? A torre. Agora acho que eu escondi. -me. Boa! Muito bem, boa. Fizemos as pazes com a vitória. O fez um brilhante com o Bortnick. Qual o lance? Eu tô indo pro C3 ali, mas era obrigatório o lance, né? Vamos lá. Legal jogar com o Nata sempre. Vamos fazer aqui o C6, C6, D5. D4. Que isso? Escapou. Ah, não. Preparação do candidato, isso aqui, hein? Isso, D4. Sei lá se escapou o mouse dele ou não. Na dúvida, vamos jogar rápido aqui. <coughs> Na dúvida, vamos jogar rápido. Se eu tomar em E4, como é que é? Parece firme F5, né? Um mais, mas sempre com compensação pra ele, né? Tava de olho nesse peão caindo, João O que, que tá acontecendo aqui, meu Deus do céu? O que tá acontecendo aqui? Ele não tá afim de pensar hoje, é isso. Ó, d4, bispo d4. Me assou bispo b6, toma cuidado aqui, né? Toma, toma, ref7, eu levo o golpe não levo, né? Não. Não sei bem qual é o meu próximo lance, pra ser sincero, né? É, ele vai ficar esperando ali na boa. Ah, bispo C8 é um lance, né? Por isso que ele joga esse, pra ter 2C4, né, malandro? Até F6 fazia mais sentido, né? Já toi C3, né? Esse jogo esse agora, né? É, que tem que estar ganho, né? Ele vai tentar criar contra-jogo aqui, com certeza. Vou voltar aqui. Já não vi que tá caindo espião. Ficou tenso agora, de repente, né? C3 não vai perder minha torre, né? Não tem cabimento. Tá bom aqui. Torre B6 ele vai jogar. Jogou esse. C4 bis C6, né? Eu meio que ganho aqui. Ah, ele trocou mesmo. Isso oh. eu não esperava. Tudo bem, ganhamos. Mate, né? Vou dobrar na oitava ali depois. Beleza. Aí sim. Hein? Vamos, agora vai. Tudo bem. Eram muitos peões, né? Dele. Muitos peões. ele mudou a linha aqui, o bock Vou jogar essa mesma linha, do. a linha nova do bispo G4, né? Ficou pistola ele? Ó, oh, essa é a linha ali do sacrifício, né? Ah, ele não tomou agora. Acho que aqui é cavalo D7. Não tomou o peão, né? Eu acho que é C4 aqui, não. Acho que é C4, né? Não sei se eu tomo primeiro em F3, talvez. Ah, não, não é pra deixar cavalo D4 nunca aqui, né? Nossa, era pra tomar em F3 primeiro, né? Depois C4. Nossa, ele deixou meu... Sobreviver ali, meu... meu... Deixou tomar o cavalo dele. Ele sempre joga aquela draga... Aquela ciliana ali fechada, na Naka. Sempre joga. Acho que estamos bem aqui. O box D6 e 6. Quero botar o cavalo em C5. Esse cavalo C5, né? Esqueci que ele tá vindo aqui. Na verdade tá meio estranho aqui. Não sei se está tão bom. Não sei se eu devia ter deixado ele fechar aqui. Caramba, fazia muito tempo que eu não ganhava um Blitz dele. Muito tempo, né? Vou até procurar depois. Quando é que foi, eu nem lembro como é que foi a última vitória contra ele gostaria que faz uns dois anos que eu não ganho dele, a partida de Blitz. Tá, esse aqui não é bom aqui? Ah, não. Bom, vou ter que fazer um, um lance desse né daqui a pouco. Vou ver a 4 já. É, não é tão fácil ele evoluir também, né? Estamos no impasse aqui, talvez. Ele quer expandir ali. Eu preciso mexer de algum jeito aqui, né? Mas não tá fácil. F6, eu vou levar MATE aqui três vezes, né? Vou jogar F6. F6, H5, Fe, HG. F6, H5, Fe, F5, E4. Não tá legal isso aqui, não, hein? Talvez esse, né? Minha dama pode participar ali do contra-jogo, né? Dama D7. Eu faço um AC já estabilizado. Pena que eu largo o contra-jogo aqui. Se eu não vi, mas tudo bem, né? Torre B8. É, esse foi bom dele. É, eu tô pulando ainda aqui, né? Os contra-jogos. E6 não vai ser bom pra ele, né? 6F5 É, pelo menos ele vai ter que pensar aqui. Não estamos fazendo ele baixar o tempo aqui, né? Tá equilibrado. Temos que iniciar o contra-jogo voando aqui, né? Não é claro como é que ele vai me ganhar aqui. Esse, esse talvez seja o suficiente, né? Esse talvez seja o suficiente. Nossa, esse 85 é, assim é feio, hein? É, ele não tem tanta peça no ataque agora, né? Às vezes, por milagre, eu me aguento, que ele vai jogar F6 e E6, né? Não sei o que ele tá pensando, tem, tem cara de ser matador esse lance, né? Caramba, caprichou muito, hein? eu não consigo criar nada, né? Não gostei. Assim, achei ruim que ele fez aqui. Vai me dar mate mesmo? Não acho que ele atacou bem aqui. Vai é tomar F6, talvez, né? Bispo F6 era interessante, talvez. Ele tem tenha é por F e F6, mas não sei se dá certo. Direto F6, né? Eu tinha que ter metido bispo em F6. Isso é chato. É bem chato. Ou não, né? sei não sei. Às vezes escapa aqui de algum jeito é milagroso. Ah, tem S7? Ah não é tão claro. Ah, é mate aqui? Tá bom, animada a partida. Bispa F6 talvez antes, né? Era lance. Bispa F6, talvez. Depois de G6. Aí eu fecho essas entradas né? na diagonal. Bispa F6 talvez fosse legal. Ah, esse é o cara que tem 2x1 um comigo, né? Miguel no Title deu de onde? Vamos ganhar desse pilantra aqui. O que, que ele jogou mesmo? Ele jogou D4 depois? Ele jogou um A5 rápido, né? Vamos ver. Vamos ver no 3x0. Vamos ver se dá certo no 3x0. Acho que eu vou tomar mesmo. Jogar E3. O Shusugin no foi 5 de março de 2022? Mais de dois anos, hein? Olha que loucura. Eu vou jogar D5 se ele jogar E4. Vou jogar D5, d Estamos na personalidade Arena 15 aqui, né? Vamos ver se funciona com esse cara. Tá e agora o cavalo vai pra onde, né? Isso aqui é a dúvida. de D3 mesmo, na humildade, né? H5? Caraca, tá doido, cara. Ah, ele quer fazer isso, ok? Eu tenho isso aqui pra mim, hein? Isso é que não sei, né? Eu tenho uns peões bem bons ali. Provavelmente eu tô frito, mas não é tão fácil assim. fazer um H3. Se quiser cavalo F2, eu tomo, não tem problema nenhum. Ele não quer voltar o cavalo pra F6, né? O cara tá na teimosia ali, ele quer porque quer manter o ataque de algum jeito. Vou fazer um e 4 Cavalo D4 é bem chato, né? Vou chutar um torre 3 rápido. É, é tenso sempre aqui, né? Nunca é tão simples assim. Pô, você não tem cara boa de jeito nenhum. Vou começar com Dama D2? Dá B2 F5 dá uma B2, né? Tá quase matando. Cavale5 rei G2, Aí e vou rezar pra não tá levando nada aqui, mas acho que não tem nada. Apertando pro cara, hein, o tempo. Tá apertando legal pro cara o tempo, né? Fazendo uma B2. Voltar. Nossa, tá muito tenso aqui pra ele, né? É, se bem que eu perdi o C6 agora, né? Com a dama nessa casa aqui. Posso fazer um dama C3 na preguiça aqui. É, vamos jogar isso na preguiça. Cavale5. Rei G2 eu vou jogar sem pensar. Espero que não tenha nada aqui, né? Acho que é G4 mesmo, né? Posso capturar esse cavalo aqui? Ah, ele tem umas malandragens ainda. Peraí, peraí, peraí. Cavalo F6. O que, que ele tá ameaçando aqui? GF5, torre por E4. Ele quer jogar, né? Caraca, eu tô quase levando o match oficialmente, né? E cavalo F6, que tem cara que ganha. E F8 ele joga, né? Caraca, tô tenso aqui. Talvez tá dê uma D2, né? Dê F4. Imagino que esteja bom pra mim aqui, né? F5, sei lá, cavalo D6. Enfim, cavalo em algum lugar ali. Tá. Ele viu. Lance disparado lance mais chato aqui. Cavalo G3 é o lance maduro, né? O lance dos adultos aqui. Tem que jogar o cavalo G3, né? É muita loucura fazer outra coisa. G5? Ah não, tá caindo o cavalo, né? Ah tá, mas aqui acho que eu vou ganhar no tempo, né? Eu tô, <laughs> eu tô razoavelmente perdido aqui. Talvez toma, toma e cavalo E4, né? Aí eu saio desse enrosco aqui, né? Isso, é g 3 Torre H1 para não levar o cavalo G1. Importantíssimo esse intermediário, né? E aí toma. Esse. Esse. É, teve uma tensão Mas foi mais ou menos Mais ou menos tranquila a partida né? E não acabou hein Agora acabou O negócio é entrar no modo Arena Kings, é isso Se bem que com esse cara eu fiquei bem ganho Ontem também, né? Mas uma hora o cara Jogou bem o apuro Cavalo G1 tinha cavalo G3? Acabou o que horas. Torre H7, eu ah, já não sei. É, vai acabar o torneio aqui, né? 40 pontos. Qualquer arena que ganhamos do Naka já acabou, né? Não, não, nem importa como é que foi o resto. Vitória ligeira não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Vamos jogar a aqui pra... Pelo amor aqui, né? Tente a ser ruim essa... Coisa que o cara jogou aqui. Toma. Geralmente B4 que sacrifica o peão, né? Aqui ele tá bem pior. Uma pena que vai acabar o tempo, né? Teve um vídeo que eu mostrei isso na, na Sleep Rank. Ele tem que jogar C5 aqui sacrificando o peão, né? Pô, vai ser uma partida tão... Seria uma partida tão bonita essa aqui, né? Olha só que parte da bonita e estratégica aqui. Vou jogar da uma C5. E vou remandar isso para B6 aqui, né? F5. g 7 Pode ser que dê tempo de ganhar, talvez? Eu tô levando o mate aqui também, né? Olha que parte bonita, hein? Olha só, tudo alinhado aqui. Que beleza. Hein? Vou até trocar e jogar o final. Vantagem muito clara aqui, né? Isso para 5 deve ser perpétuo, né? Na verdade. <laughs> Vamos fazer 4 aqui e agora tenho esse, né? Não. 6. Que dó, né? Acabar o tempo aqui da arena. Uma D2 ele tem ainda. Uma D2 é ah, um pouco chato, né? fazer RG6 para tirar o cheque. É, sem as damas, acho que não tem como. Bom, tem que tentar dar uma D4 aqui, né? E ganhar o um final de algum jeito mágico. Às vezes o cara não tá ligado na arena, né? Sei lá. Olha só F4. Pô, não, nem, nem, nem vou ganhar a partida mesmo, né? Pô, aí é triste, né? Não deixa avançar os peões. Tá, eu vou tentar tomar. <laughs> Acabou o tempo já, né? Foi é meia hora. Fazer bisp5. Aqui. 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 Agora aqui pra jogar f3. Evitou. Ah, isso. segurou bem. Pois foi bem mais triste, né? Porque eu tentei ficar melhor e não consegui, né? Tá, enfim. Faz diferença. Só ganhou de cara ruim hoje, hein? Ganhamos de quem? Do Naka e do. Ah, ganhamos do Ibarra, né? Muito rápido. 72o, a pontuação da Arena não foi boa. O rating positivo, mas, mas é sempre bom mais dois, né? Agora com 2,860. Manter esse rating já é bem difícil, né? Quase que damos o título pro Martinez hein? Quase. Mas o Naka ainda ficou sete pontos na frente. A Kui Barra foi. Né? Azeda pra ele, né? Desmoronou a partida. Não deu muito jogo, né? Essa. Ele tentou mudar a linha que ele joga, né? Beleza, hein? Podemos até repassar a partida com o Naka aqui. Bem rápido, né? Blitz. Mas de repente podemos anexar depois no vídeo. Jospin jogou 35 jogos. É, o Naka jogou 29, eu joguei 23. Joguei um pouco hoje. né, Tive muita partida longa. Vamos ver rapidinho aqui o retrospecto. Eu perdi daquele cara, 2.400. Esse cara estragou a sequência, né? Eu tava com uma sequência boa, na verdade, aquela hora. Eu tava com uma sequência muito boa. Mas eu perdi de. Eu ganhei do Ibarra e do Naka, né? Que é sempre muito especial ganhar do Naka, né? Nem que seja num Blitz. Mas cadê o torneio aqui? Não, foi aqui, né? É, eu joguei quatro Blitz de manhã, ganhei todos. 2.863, né? Ah, foi banido o cara da primeira partida, olha só. Ele parecia um pouquinho estranho, né? Mas não. Assim, eu ganhei meio fácil até dele, né? Pareceu até meio ruim demais, às vezes, para 2.700. Foi banido o cara ainda. Esse é outro cara, né? Aí ganhei de 2.600, ganhei 2.400, ganhei 2.400. Isso aqui demorou bastante, mas ganhei 4 em 4 aqui. Aí perdi do Hansen, né? É, se consegue encaixar umas 6, 7 vitórias, ganha muito ponto no bônus, né? Perdi do Hansen, ganhei de barra super rápido, né? Ganhei desse cara, perdido o Martínez Fiquei tão bem com o Martínez aqui. Ganhei do Primão de 2.800. Perdido o Boc Ganhei do 2.300. Perdi do Hansen de novo. Ganhei do 2.300. Perdi o Binolis. Aqui deu uma estragada, né? Aí ganhei do 2.500. 2.500. Ganhei do 2.300. Perdi desse cara. Essa cara estragou geral, né? Eu tava montando uma sequência aqui. Perdi do Botnik. Duro jogar. Tá muito difícil jogar com ele. Ganhei 2.600, ganhei do Naka, né? Claro. Evidente. Perdi do Bok de novo. Binólios foi bem hoje? Bibi. Arquinimigo? Pô, mas eu ganhei tantas dele já, né? Que. Não dá para estressar muito com isso. Tá com hit baixo, né? Bibi. Imagina perder pro Naka, né? Óbvio que eu ganhei. É, essa aqui eu fiquei super bem, né, com ele. Gostei do E5 e D5. Eu tinha preparado isso aqui uma vez com ele já. Bispo F3. E aí, bom, aí eu joguei normal o Bisp7 lá, Dama E6, bababá, G6. Eu gostei bastante do. É, o cavalo A5 foi meio estranho, mas. Gostei do cavalo F4 aqui. Não acho que é ruim o lance. É, ele manda jogada uma C2, mas tava na cara que ele ia tomar o cavalo, né? Me5 foi bom aqui, Rock B5, B4, né? Nem ferrando que B4 é ruim. Ele quer jogar Rei G7, Torre D7, jogar mais lento, né? Aqui tem que estar muito bom o cavalo em D4, o cavalo domina, né? É, aqui é uma posição que é difícil. No Blitz, especialmente, né? Tem umas partidas. Dama B8 é o lance aqui, ou Dama B5, né? Dama H5 faz sentido, quer tirar a dama da reta aqui, né? A dele tá minimamente estável aqui, mas eu tô bem melhor, claro. Salve, Cricol, 70 de combo pra combinar com minha idade. TMJ sempre. Crim de Emerson, 70 meses? Caramba, 7 dezenas de meses, que loucura. Obrigadão, Emerson. Emerson continua sempre fazendo os ajustes nas tabelas aí. Mantemos contato sempre. brigadão Emerson. 70 meses. Mais de 6 anos. Não, quase 6 anos, né? 5 anos e tanto. É, eu to... joguei certo aqui e aqui eu tinha que atacar o peão de D3. Então, isso é um dilema aqui, né? Porque acontece isso às vezes. Foi bom o meu a 4 aqui. Mas meu cavalo é muito bom. Só que o bispo dele também é muito bom, né? Mas dá uma dó de tomar esse bispo em B3. Só que é necessário. Porque senão eu não consigo evoluir aqui. E dama F3 não tem cara boa, né? Porque ele troca e... Sei lá. A dama F3 podia ser, tá? Foi bom esse. E aí dama B5 agora era o lance. Começar a atacar espião, né? RH8 foi um o um primeiro... Que nem dizem os livros, né? Primeiro passo na direção errada, né? Pra jogar F5. É, foi bem errado esse F5. Eu queria desalojar o cavalo de toda forma aqui, mas eu tenho que cercar o peão dele Porque quando eu desalojo o cavalo dele, eu tô abrindo a torre dele também e eu tô explodindo o meu rei, né? Então essas decisões assim rápidas, de esses erros, vamos dizer é... Que às vezes fazem a diferença de nível, né? Quando chegou, é assim que eu percebi a cagada, né? Mas a ideia é você perceber que você tá indo pro plano errado e mudar, né? Esse aqui era legal mesmo, dar uma B5 ou dar uma D5, né? E aqui é 5, acho que eu já tô frito, né? Ele achou. Ele acha muito rápido as gás de ataque, né? Ele achou esse de cavale 6 é. Muito maneiro. É um dame 1, né? Eu acho que vai ficar. Pequeno pro Kramnik, hein? Tipo, aqui ele não fez uma partida boa desde o começo, mas ele é muito rato, né? Nesses momentos aqui. Ele é muito rato. Dame 2, brilhante. E aí tomou, né? Algum treino para ser prático assim? Todos então, esses caras é, é um treino padrão, né? Muito cálculo, vê muita partida, né? É, conseguir manter o nível de concentração lá em cima. Que né? é um desafio. Vai rolar o um match? Vai rolar, sim. É, vai rolar. 7 a 9 de junho. 36 partidas de Blitz. Sério? Kramnik e Jospain. Vai ser na Espanha. Em Madrid, acho que vai ser mesmo. Vai ter 18 jogos presenciais, 18 jogos no tabuleiro e 18 online. Eu acho que é 3-2 o ritmo, mas não, não vi divulgado certinho. Então, metade no tabuleiro, metade no computador. É, é estranho, né? É presencial, claro, mas metade é no tabuleiro, eles jogam, e metade cada um no laptop, né? E mesmo com um acréscimo de 3-2, esse. As partidas no tabuleiro vão favorecem muito o Martins, né? Não só pela questão do mouse, mas pela questão da visão. Acho que conta mais ainda que o mouse, né? Porque 2 já cresce perde um pouco a força do mouse, né? Mas a visão no tabuleiro dele vai ser muito melhor. Agora, eu acho que ele vai ganhar em todos os... O tabuleiro vai ganhar também, eu acho. Tipo assim, é importante lembrar, né? Que o Kramnik... É... Assim, uma coisa importante aí para na hora de fazer a conta, né? Se for 3, 2, que melhora um pouquinho pro Kramnik... O Kramnik tem sempre 2.900 e pouco, né? Às vezes 3.000. mil ele só joga com acréscimo, né? E o, jo... o Martins joga todos os ritmos, tem sempre aí 3.050, 3.100, né? Então, já tá provado várias vezes que o Martins é melhor que o Kramnik, né, no Blitz. O tabuleiro pode mudar um pouco, mas acho que o Martins tem boa prática também, né? E assim, 36 jogos é muito difícil o favorito não se impor, né? Então, a única chance do do Kramnik, é que ele consiga subir muito no tabuleiro, que eu acho difícil demais. E o Martinez cai bastante. Mesmo assim, né? Porque eu... é muito difícil esses matches longos, assim. Muito difícil. Quem que uma esse assim, evento? Eu não sei. Não sei. Tipo, a gente quer assistir, tá? Eu, eu sinto um pouquinho de coisa ruim, porque querendo ou não... Tô mudando o holofote pra um cara que tá sendo muito zoado, né? O um cara que só tá falando besteira e, tipo, ofendendo todo mundo e o cara ganha um match assim pra jogar, né? Mas todo mundo está animado porque tá esperançoso que ele vai perder, né? Mas por um lado é ruim, né? Porque tá ganhando holofote de toda forma, né? Então ele ganha convite pro match, que imagina que tem uma, sei lá, remuneração, não sei, né? E um cara que devia estar tá, tipo, ninguém devia tá dando bola para ele, né? Mas enfim. Óbvio que eu tô animado para acompanhar esse match, né? Dito isso. Não não se fazer a transmissão, né? Mas eu vou assistir com certeza. É, até pode pra maluco, pois é, né? Enfim, mas mesmo assim eu, eu, eu gostaria que tivesse esse match. Mas porque eu acredito bastante no Martinez, né? Vou chamar o Magnus de trapaceiro, quem sabe na é minha chance de jogar o um match com ele. Vamos ver a Kunaca, né? Claro. Hoje é dia de jogar na Mega Sena, hein? Ganhamos um Blitz do Ricardinho. Escapou o mouse no D4 aqui não? Porque às vezes é uma linha dele, mas eu acho que ele, ele sempre. Ele joga Misso B5 sempre, né? Vocês viram a live dele? Que o que andou falando? Ah não, mas tá, faz meses ele tá criando o caso aí, né? Acusando, Resumindo, acusando todo mundo né? de trapacear na internet. Pode ser que é uma ideia que ele já tentou alguma vez, né? D4. Não é tão ruim pelo computador. Não, pode ser algo dele. É só procurar um pouco, né? Dá para ver no explorador de aberturas. Vamos ver aqui de curioso. Vai ficar meio cortado aqui. Vamos fazer a busca. Eu gosto dessas buscas aqui, né? Peraí. aí. sei que tá cortado o tabuleiro. Eu sei que está, Não precisa falar que tá cortado, eu sei que tá cortado. Só vou pegar outro tabuleiro pra cá, peraí. Aqui tá normal? Não tá cortado, Pô, como assim normal? Vai ficar pequeno aqui, mas dá pra ver tudo aí, né? 4 C5, Cavalo C3. Só de curiosidade pra entender o contexto, né? F4, ele jogou isso aqui muitas vezes já comigo, né? É. Como é que foi a ordem exata? É, D5, né? Ele já jogou D4 cinco, seis vezes aqui. Como ele acha umas ideias, né? Interessante o que ele fez. Interessante. Ele me jogou isso aqui muitas vezes já, né? Daí Cavalo E7. Ele já jogou seis vezes isso aqui. Ó, o Grandelli jogou Cavaleiro 7. É, e ganhou baão ele Você vai ganhar bastante, muita partida, né? João Dias jogou BisP7 e empatou com ele. <laughs> João Dias 07 é uma boa, né? Ó, João Dias empatou. Olha o Brasil aqui. Olha o Brasil. Falam mal do Brasil, olha só. Panidaço aqui o João Dias, né? Como é que foi essa partida? Ano passado. Lenda, João Dias. É O Brasil só. só orgulho, né? Curtiu o ícone do cancelado ali, né? Uma... Combina, né? Com a... com a conta dele. Pois é, João Dias estava trapaceando aqui, infelizmente. Então D4. É, isso aqui já jogaram algumas com ele. Ele jogou A3 comigo, né? Essa que eu ganhei. Ele. Nossa, ele perdeu as duas aqui que ele jogou. Caramba, esse aqui é o Gurel. E diz que é o um menino da Turquia lá, que joga muito bem. Isso eu tô não sei quem que é. Eu falo que o Naka treme. Pois é, né? Não aguentou João Dias. João Dias empatou, né? Detalhe que o Naka empatou, né? Com o cara que foi banido. Ele jogou D4, eu tomei. Ó. 7, lá, lá, lá. É bem legal essa decisão do f5, né, visto f6 E é claro, né, o Naka sabe que isso aqui não é bom Mas ele sempre escolhe as linhas pensando na jogabilidade, né Então ele tem planinhos fáceis aqui também né? O meu pionho d4 atrapalha a minha posição muitas vezes né? O negócio foi que ele perdeu o peão de f4, né Esse que foi o ponto aqui Porque aqui eu tô começando a ter que gastar tempo Até que eu joguei rápido aqui, né então é importante lembrar que essas análises não são análises como se eu tivesse vendo um livro de partidas. Tá? É uma análise de uma partida de blitz. Né? Então é diferente, totalmente diferente aqui o que eu estou buscando. né? Torre D8. E é absurda a velocidade dele, né? Tipo, ele gastou 10 segundos até agora, né? A C, só que aqui ele chegou num, num impasse, né? Porque ele tá na ideia de pegar em D4, só que ele tá enlouquecido aqui na velocidade, né? E ele pendurou o peão. Completamente enlouquecido, né? Olha a velocidade que ele joga aqui. Estamos no lance 20. Eu acho que eu estou jogando bem rápido. E eu gastei 50 segundos já, né? Mas eu tava de olho, né? Eu tava esperando ele pendurar o peão. E aí damos F4, lá. É, isso é muito fascinante como ele consegue, né? Mesmo nos jogos que ele joga mal, né? f 7 E aqui. Pois é, eu não queria jogar bispo C8. Ah, mas eu teria a Torre 7, né? Na Bispo-8 eu tinha que ter jogado aqui. E aqui. G6. É, eu tô numa repetição aqui já. Se ele volta ali, eu ia pensar um pouco e ia acabar empatando aqui. Seriamente, eu não ia tentar ganhar aqui. Se ele tenta repetir, né? Tipo, se ele joga a Torre 1. Ah, se bem que Bispo-8 eu, eu, eu deveria jogar, né? Mas não sei se eu ia jogar. Com esse tempo acho que eu empatava aqui. Mas é claro que ele tem a confiança infinita que ele vai ganhar sempre, né? Então ele vai, repete uma vez. E agora eu tirei bispo C8, eu tirei dessa repetição. Né? Mesmo porque ele nem tá querendo empatar aqui, né? Mas eu preciso melhorar meu bispo aqui. Mas se ele repetisse, acho que ia acabar empatando ali. Na prática. Ah, ia empatar, sim. Foi esse tempo. E aí, torre D4. E agora sim, agora eu tô animado para ganhar a partida, né? Torre C7. Voltei a torre. E agora H4. É legal aqui. Eu tenho que tentar expandir, né? Me dá um pouco de aflição deixar o bispo aqui, mas eu preciso. Eu tenho 4 contra 1 aqui, né? Esse tem que andar de algum jeito. Nem vi que estava tava vindo esse, né? Eu tinha que voltar a torre aqui. E aquele é começou a pensar na primeira vez, né? Que ele começou a pensar. Aqui ele pensou bem pouquinho. A torre de 8 foi importante aqui. Pra não... Aqui ele pensou também um pouco, né? É isso, assim. Mesmo se a posição tá ruim, ele não vai pensar se ele. Vê que tem um lance aceitável ele, bum, manda ver, né? E aqui está começando a ficar insustentável quase, né? RE3, eu voltei. Tinha um Bispo C8 de computador aqui. Lá, ah, G4, eu vou avançando, né? E bispo B5 eu gostei bastante aqui. E meu rei tá seguro. Isso é muito importante nessas posições que você está sem tempo... Eu tenho que ter um escape pro meu rei. Tipo, eu não quero nunca jogar E5 aqui, nunca. Porque aí ele vai ficar me dando cheque eu não escondo o meu rei, ele já tem quase um perpétuo, né? Então isso tudo é malandragem de, de Blitz, isso aqui, né? Tipo, algumas delas são úteis para um xadrez clássico, mas a maioria é malandragem de Blitz, né? Eu, eu achei estranha a tomada dele. Eu tava com medo desse. Ah, eu vou atacar por aqui, né? Tá, eu não tava vendo como é que eu entrava aqui. Rei E5, eu vi cheque, E5 eu não queria fazer. Mas eu vou jogar esse cheque e vou dar mate aqui, né? É, mas ele devia estar tá confiante pra ganhar com esse tempo, né? Só que aqui ele fica muito, muito, long, muito longe de tudo, né? E meu Rei consegue chegar em E5. O rei E5 deveria melhor direto. Mas aqui foi boa. Ele não quis jogar torre C7, que era a única chance dele. E aqui ele tem cara que vai levar mate, né? É, aqui é ele levou mate. Rei 1 era necessário. Eu acho que eu ia ganhar contra Rei 1, mas nunca sabe, né? É, que são três peões a mais. Não, dois peões a mais, só que eu tenho três passados, né? Imagino que aqui eu ia ganhar com 28 segundos, né? E aqui G3. É impressionante, né? A partir daqui tudo dá certo, eu termino com 24 segundos ainda, né? Tipo assim, um pouquinho mais de susto ali. E aí, checa eu dobro na oitava, Bem né? é legal, parceiro. tudo. Muito certo ali, né? Tomei as decisões legais ali mesmo E aqui Ele não jogou esse, né? Ele podia ter tentado, né? Mas ele não quis ver o Torre de no tabuleiro, né? Porque numa dessa com 20 segundos Eu tô tenso, eu posso muito bem trocar aqui no susto, né? Tá super ganho trocando as torres também Mas eu tava no pré-move já, Torre de Nossa, meta agora é vencer o Naka até 2026 É né? botar o contador <laughs> Estamos sem vencer o NACA Há tantos dias, né? Por enquanto zero. Legal a partida. Bem é legal. Um Blitz que deu bem certo. E no geral, é, no geral foi ok o Arena. Não foi nada demais, né? Foi muito bom por causa dessa partida só. Se usar o modo Arena 15 no próximo de Choose, deu 11 em 11 garantido. É, nem preciso fazer 11, né? Se eu fizer um 7, 7,5 regular, já tá bom. Já tá bom demais. né? Então, Mas isso é um negócio importante. É... Teve um momento com o Bok ali que eu. Teve dois... nas duas partidas com o Bok que eu tinha que ter pensado um pouco mais. E aqui também, mesma coisa. Aqui eu devo ganhar conto... vários lances, né? Eu posso dobrar na sétima também. Mas aqui vale a pena gastar, tipo, 4 segundos ou até mais para pensar como é que ele vai escapar com o rei. Então, assim. Não existe essa coisa de, ah, tem que jogar mais rápido. Não é assim que funciona. Né? Cada posição é uma posição diferente. Se você é o um NACA e consegue jogar rápido e bem o tempo todo, aí beleza, né? Então, quando você não tem a capacidade do Naka ou do Cálsin, você tem que dosar isso aí. E o dosar é tentar descobrir a hora que você tem que pensar ou não. Tem horas que você tem que pensar, né? O Blitz não é assim: só jogar rápido e acabou, né? Depende muito, né? Da situação. Se eu tenho 30 segundos, vale a pena gastar 10 ou 15 pra eu entrar num final ganho, né? Se essa coisa é de. Jogar super rápido sempre, o cara vai estragar as poções, não tem jeito, né? Enfim, tem que jogar rei uma que era a melhor chance, mas acho que acho que eu ia ganhar de toda forma, né? Quantas vitórias punaca no blitz? Blitz eu devo ter umas cinco, sei lá, cinco, seis talvez. Como é que olha aqui as estatísticas? Né? Tem que pegar todos os tempos aqui tá meio cortado as coisas aí, né? 5, 6, não sei. Ganhei. Não, peraí. Nossa, nem aparece aqui. Não, 5 empados, nem aparece as derrotas, as vitórias. Não, ganhei 6. É, nem tá aparecendo. <laughs> nem aparece aqui. Perdi 95, empatei 5 e ganhei 6. 6 né? vitórias, 6 empates. Engraçado, tem mais vitória que empate, né? 5 a 0 pra nós. É, não é um, não é um, não é um placar ruim contra ele. Né? Jogar 106 jogos, ganhar 6, empatar 5. É. Né? Eu acho que ele tem placares parecidos com os caras do meu rating, né? Quem que seria um cara de 2.800? Que ele jogou muito. Vamos comparar aqui. Quem que seria um cara de 2.800? Os caras que eu lembro tem mais hate, né? Boi, é, é absurdo que não é tão ruim, eu acho, ainda. Sup? Não, Sup vai é muito melhor que eu, né? Sup tem mais hate que eu também. Que ele joga a vida toda? Ah, mas o quê? Subindo hate? Não. Não, chega, vai jogar vai jogar melhor que eu também, né? É, o é um cara que tem 2.900 sempre. Vamos ver. É uma comparação boa, né? Porque é um cara. É, já é outra coisa aqui, né? Ganhou 28, perdeu 4. Empatou 7, mas é um cara de 2.950, né? Hansen é um cara melhor que eu também, né? Pô, tem toda hora 2.900 e tal. Mas Hansen é uma comparação boa também, deve sofrer muito, né? Hansen vai bem razoável com o Naka, né? 537 vitórias, 87 derrotas, né? Se dividir por 5 aqui. Se dividir por 5 aqui. 87 por 5 dá quanto? É, isso é a vida toda, né? João Dias. Alex Fustemov? Não, como é que é? Alexander Fustemov? Agora não deu um branco. Não, como é que é eu... o. Como é, que é o nick do Rustemov? Não é Alex Rustemov? Ah, aqui. Não, é, o Rustemov é uma comparação boa. Nossa senhora, olha só. Ah, igualzinho o meu. 5% de vitória para Rustemov e 7% de empate. Bem parecido com o meu. Nem aparece o número de vitórias do Rustemov aqui. Mas é 313, 276 vitórias, 23 empates... Isso quer dizer que dá o quê? 299 ele ganhou 14 vezes do Naka. Só que jogou muito mais, né? E o Rostenhoal costuma ter mais hate que eu. Eu vou melhor com ele, né? Aí, ó. É o mesmo hate. Mesmo, mesmo placar, quase. É um cara que eu vou bem, mas tem o mesmo hate que eu, né? Então, assim, o placar não é ruim, na verdade, né? <laughs> é, tem a porcentagem. Não, eu não pensei. Eu não tinha me dado conta. ponto. E ele deve ter jogado poucas vezes com o Naka. Vamos ver. Eu acho que bem poucas. Cinco partidas. Ganhou uma. Ótimo, né, Fir? 20%. Magnus? É, mas é tudo torneio, né, do Magnus. Não tem 3-0 quase, né? É Speed Chess, né? É, vai tá estar aquela estatística meio diferente. Em torneio é outra coisa, né? É, Carlsen ganha 28 a 22. Com 35 empates, né? Isso é todos os tempos, né? Quem mais? Tipo um... um... É, o Fedosev vai, vai fazer muito ponto, né? O Patias nunca jogou com ele. O Sevian vai com um cara, sei lá, top 5 do site, assim, né? Não, olha isso. Olha isso como um ele maltrata. Talvez parte das antigas, né? Que o Sevian era mais novo. O cara... Esse cara que eu botei é o número 3 do site hoje, né? O número 4 do site hoje. 16% de vitória só, né? O cara tem 3.150, né? Podemos ver o Naroditsky também. Ou o Martins. Martins acho que sofre bastante ainda, na mão do Naka. Naroditsky. Mas o, o Sevian ter 16% é um escândalo, né? O cara é o número 4 do site. É, o Naroditsky também sofre horrores, né? Olha isso, 21% só, né? Eu tinha quanto? Eu tinha. 5, entre 5% e 6% de vitória, né? Naroditsky, que tem 3,200, foi pra 21% ainda. Né? Carona deve ter pouca partida. Podemos ver também. Martinez deve ter bastante, vamos ver. 16%, que loucura, né? O Naka é um animal, é de outro planeta, né? E o volume de jogo também. Ele jogou 600 jogos só com um cara aqui, né? Sup, vamos ver. Sup. É, o senhor sofreu bastante o sup, né? Ganhou aquele match, mas vamos ver. Acho que deve ser melhor que esses. É, 11%. É um match bem duro pra ele também, né? Não melhorou. Melhor... Tá bem melhor que eu, né? Mas não chega com esses caras. Mesmo que ele ganhou, ele ganhou de 4x0 um dia, né? O, o sup. Imagina que ele ganhou 7 vezes do Naka, 4 foi no mesmo dia, né? Vamos ver o Bortnik. Boa, tô gostando das pesquisas aqui. Só de curiosidade aqui, né? Não, estamos vendo o placar do Naka contra vários jogadores. No Blitz. Todos os tempos, né? O Sup ganha 11% das vezes. Todo mundo é freguês, mas... tem Sem dúvida, né? Não tem como. Alexander Bortinick. Bem decente, né? 20% é um dos melhores que a gente viu, né? O que tá ganhando, mas é o Kalsen, né? Dos que estão perdendo é o... Quase igual ao que né? 20% com 14 de empates. Bem decente. MVL, boa pergunta. O Lion Beast, né? Vamos ver. O Kevin é interessante ver o Stream, né? Que é um cara do meu rating. 23%, já. Ainda é um escândalo, né? Porque presencialmente o Lagrave não vai perder assim de jeito nenhum. Mas o NAC é muito acostumado com o tabuleiro, né? Muito acostumado. Ao vivo jamais seria assim o um match deles. Jamais. 67 a 34? Você nem sei nem se ele é favorito, na né? É, vou ver, tem muita gente pra ver aqui. Quero ver com Kevin. Gostei da sugestão. Kevin deve ter um... uma instruição, né? Ah, tá parecido comigo, né? É, jogou pouco. 65. Ganhou 5% também? Empatou 3%, né? Não tá nem aparecendo aqui, tá meio bugado, né? É, parecido com o meu, na verdade, né? E o elefante 38. Elefante 2169 apareceu. Cheio já vimos agora há pouco. 3x3, hein? Olha só, elefante 38 é outra coisa, né? Outro nível. Tá indo bem aqui o Mequinho, né? Com o Naka. 3x3, olha só. Firuza. O Mequinho tá firme aí contra o Naka, né? Legal mesmo. <laughs> tá comprovado aqui no sonho. Firuza. Quando será que é o Firuza de vitória? Eu não olhei ainda. Será que é uns 30% de vitória ou não? 25%? O Nara disse que era 21, foi o melhor até agora, tirando o Carlsen, né? Não, acho que não chega a 30. Acho que é 20 também. 20 ou até menos, ele deve... É, 18% acho que é um palpite bom. Ah, 24%, tá bom. 24%, 21, perdeu os 55, é. 24%. é já olhei, o Quintiliano jogou pouco, né? Ganhou, né? Ganhou umas duas do NACA, o Quintiliano. Você já jogou muitas 14 Ah, ganhou 3 Nossa, o Kint é um monstro, né? 3 vitórias <laughs> 10 derrotas só E um empate 22% hein? Praticamente um Firuzo aqui Ah, o Caruana não olhei, né, na verdade O Kint é um monstro, né? Nosso campeão de Osasco Caruana... Caruana é... vai super bem com o Naka, né? Caramba, olha só Tá quase empatado o placar, né? interessante, eles nunca jogaram no Speed Chess, talvez. E no Title Tuesday, pelo jeito, ele se aguenta bem o carona, né? Olha só, que placar, hein? Tá quase empatado, né? 18 a 15. 53 jogos, 3 pontos só para de vantagem. O Bortnik eu olhei já. O Bortnik tinha 20% de vitória. O ouro? Não, o Faustino tem pouco, né? Faustino ouro mesmo? Né? Não, jogou poucas, né? Blitz ainda? É, perdeu as <laughs> perdeu as 14. Mas essa carreira vai longe ainda aqui. Ele vai. Vai ter tempo para jogar muitas vezes com o Naka, né? O tão bom que ele é de Blitz também, mas. Jogou só, acho que foi só um dia, né? Um, dois dias que eles jogaram. Rafael jogou pouquíssimas vezes, né? É que é Gêmeo, Rafael Leitão? Não, como é que é o. GM Ralf Pig? Nem sei como é que é. é Pig. Já jogou com o Naka alguma vez? É, 2x0 pro Naka Vamos ver só o Fedor Serve chega, né? Ah, o Sou, né? O Sou, vamos ver. Uns 30% de vitória? Será 27? Né? 27, 27. 20... 43 a 27. Muito Speed Chess aqui também. O único que ganha do Naka no placar, é ah, só o Calcim, com certeza, né? Vamos ver o. o Fedosev já aprontou muito, mas já apanhou demais o Naka. Eu acho que não chega a 25, Fedosev. Ele, ele já. Nossa, ele já perdeu tanto o Naka. 25, cravado mesmo. 25, 12% de empate, 63%. Vamos ver o Sarin, né? Boa. Sarin é uma boa. Sarin. Deve ser parecido com o, Berth, com o Com esses aí. Deve ser 20 e pouco, né? Deveria ser um pouco mais pelo rating deles. Deveria ser uns 30, quase. Não sei se chega a 30, não. 23, é. Né? Sofre bastante. Não tem também. Ninguém cujo estilo dificulte pro Naka no Blitz. Magnus não vale. Salve. <laughs> Times. O estilo não adianta, né? No máximo vai neutralizar um pouco, mas jamais o cara vai virar, né? O Humbleton. Vocês gostam de estatística também, né? Que eu ficaria horas fazendo isso. Nossa, Nossa ele deve sofrer o um Hamilton. Inclusive o Nato tá jogando nesse instante com alguém, né? Não, jogaram bem pouco. 10% é bem bom, né? De vitórias. 45 a 5. Jogaram pouquíssimas vezes, né? Engraçado. Mostra o Magnus de novo. Jogaram um pouco também, né? Muito Title Tuesday. Lagrave. Lagrave tinha uns 26% de vitória. É, o Calcem 33% e ele tá ganhando o match, né? Por 6 pontos de vantagem. 85 jogos, 28x6 pro Calcin. O Jing. O Jing jogou no Speed Chess, né? Mas não deve ter partida com ele além disso. Deve ter muito pouco. É, 5x5. Mas jogaram no Speed Chess só, né? Deve ser o um match do Speed Chess, que foi muito insano esse match, né? Perdeu na prorrogação. Kramnik? Faustino, eu já olhei, mas ele perdeu as 14 que ele jogou. Não, peraí. Não é Vladimir? Ah, Vladimir, né? Sem o i. Ué. Tem o i? Vladimir? Aqui. É um, é um print, né? A foto dele aqui. Ah, 5x1. Ganhou o Mudo Molina... Boa é perto o JBM, né Deve ter sofrido muito já, né, Kunaka Ganhou uma 11x1 É louco, né, porque tipo assim, 8% 8% é difícil manter, né Mas mesmo os 5% ali que eu tenho Quer dizer que se eu jogar 21 jogos eu sou obrigado a ganhar um jogo, né Senão já era, já tô piorando, né Jospin já olhei já Jospen sofria bastante Não sei se as mais recentes é ser melhor Isso aqui é todos os tempos 16% Não, sofri muito o Martins, né? Eu chutaria que recente estaria melhor, né? Martins evoluiu muito O Sup era acho que 11% o Kenzo Era muita derrota Muita Isso que ele ganhou um match de 4x0, né? O Hans, vocês queriam ver, né? Ah, o Nepo, né? O Nepo é legal. ver o Hans também. O Nepo deve ter bastante. Ah, deve ser sofrido também, né? 24%. Né? É, a média é essa, né? A média dos caras é 24% de vitória. Um pouco de empate. E perde entre 50% e 60%, né? É que o Hans teve várias contas, né? É Hans ou um tweet, né? O atual dele? Ah, já jogou tudo isso, Kunaka? Caracas. 16%. Esmagado também, né? O não deve ter jogo quase, né? Posso olhar, mas nem sei qual é a conta do Gucash. Né? O Nepo bem sofrido também, né? Era 20 e pouco por cento. O deve sofrer, né? Não sei se tem muita partida. Guiri, não. Vamos pegar pra ver. Caraca, Goton Chess é um monstro, tá certo isso? Como que tá. Como que tem. Como que tem mais tanto ponto aqui, né? 25% de vitória? Como assim? É impossível, né? Não, o Jing já viu, o Jing tinha pouca partida. Mão e cérebro, é. é. Anish on YouTube, né? É, nunca ganhou do Naka. <laughs> jogou muito pouco. Quatro vitórias, três empates. Kamer pra fechar aqui e chega, né? Como é que é a conta dele? Kamer. Vincent Kamer não? Não, como é que é? Ah, é Vincent Kamer. Naka jogando com um minuto. É, mas brincadeira, pode ser. Kamer. É, pouca partida, mas sofrendo horrores aqui, né? Perdeu 23, ganhou duas só, empatou uma. Pô, é um escândalo, né? O que, que ele faz com os caras? Vamos ver o RTMF pra fechar. 4 derrotas e 3 vitórias. Eu falei isso não? 4 derrotas e 3 empates. Vamos ver. Falta ver o Grichuk também, né? É, bem pouca partida. É, 3 plus 3 aqui pro Naka. 8x5 pro Naka. Muito empate, né? 22%, só que tem pouquíssima derrota também, né? É, tem o Grishu. Tem muita gente, tem muito cara bom, né, que joga. ver o do também. grichuk que 9x7. É, o que dá para ver é que com os caras, tipo assim, Grishu, que era especialista, né, mas os caras, assim, que são muito, muito bons mesmo, né, no, no xadrez clássico, ele não consegue destruir tanto, né, à primeira vista. Os caras, assim, mais pingueiro, né, os caras de Blitz, como Naroditsky, Bortnik, é tudo destruição, né. Com o La Grave é meio ruim o placar também, é o único que chama a atenção, mas com os caras, tipo, os caras muito bons mesmo, ele não destrói ninguém, né, parece. Muito, assim. A gente viu os caras muito bons de Blitz, né? Grita em pouca partida também. do Dubov, como que é a conta do Dubov mesmo? Lulis, Ah, não sei se eu consegui ler, mas tô postando para registrar que você faz parte do meu dia. Sou da turma dos capivaras que te admira. Obrigado por tornar meu xadrez no esporte cada vez mais acessível e meu dia mais agradável. E sim, muito obrigado pela mensagem. Darley, valeu pela mensagem. Obrigadão. Aí ó, mais um ator pago aí. Esse é o Dubov né? Feio, hein? Pro Dubov também. E o Dubov é o cara que acerta os caras bons né? Olha só. 18% só de vitória. Pior que os outros né? Pior. Pior que os outros, né? Perdeu 53 e ganhou 14. O Sevian era horrível o placar, era horrível. 15% de vitória, eu acho, a gente viu no começo. Quem faltava? Só ver? Faltava o... o Duda, né? Como é que é? Polish Fighter? Aqui. Nossa, não quer lembrar o 3000 mil. É. Bem duro também. 128 partidas, 25 de empate, 16 de... de... 25 de derrota, 16 de empate, 59 de derrotas, né? O Prague... É, posso olhar o Prague, mas tem pouca partida, né? Aronian, pouca partida também. Ah, de novo, é. É que no Speed chess que ele já sofreu com o Naka, mas... Muito empate, né? Aqui, de novo, é óbvio que ele domina aqui o placar, mas... Pouca vitória comparado com o Naroditsky e o Bortnik, né? Ele não tem. Com o Bortnik o Naroditsky, ele tem, tipo, 55% de vitória, né? 60%. Ah, não, mas eu sabia, né, Thiago? Tô olhando pra não ficar deprimido. Pô, tô feliz que eu ganhei do cara, né, hoje. Deprimido não é a palavra, mas é. é para vocês perceberem, né? Quando eu falo que meu placar não é tão ruim assim. O Prague? Nem sei qual que é a conta do Prague. O Dubov sofre bastante também. Esse é o, o Abdu, né? Qual que é o Abdu? Chess Warrior o Q13? Não, não é, né? Jamie Clicker versus Artênio. <laughs> Placar que realmente interessa. Qual é a conta do Prague? Vocês sabem? Eu não lembro. Não, o não deve ter quase, o não joga mais online, né? Em vez de colocar os, teu... os meus placares, eu acho legal, é legal ver, mas acho que vou finalizar aqui a live, estou muito tempo aqui na estatística. Mas eu gosto de ver os placares, sim. Aí sim, R, Prague, Chess. Boa, Artene e Kenzo na eficiência, aqui não sei se tem muito jogo, vai ter bem pouco. 14 a 3 17 jogos. Enquanto isso, o Naca matando aqui o cara de 3 mil, né? A gente conversando, olhando aqui, não sei o que, ele. Ganha... Ganhou duas só, velho. Ganhou duas. Como é que ele ganha do Martinez em 25 lances, né? Como que ganha tão rápido do Martinez, né? Olha só, ele jogou a variante do Martinez, Olha que malandro, Naca. Jogou a linha que o Martinez joga, né? 4. Botar uma pressão ali já aí na coluna. Uma D5. É, o cavalo soltou essa casa, né? E o Martins é meio impaciente também, né? Então, às vezes, se ficar ruim para ele, ele segue mandando lance, né? Nossa senhora, acabou rápido. Então, o Martins não é de entregar no Arena 15, né? Mas assim, ele viu que ficou ruim e ele abandona logo, né? O Artemiev a gente viu já. Tinha pouca partida, muito empate. Pouco de vantagem para ele Ah, vamos ver o Santo Blue Só para fechar, vai Que é um cara que acha que ele joga bastante E é um cara insano, assim Tipo, um cara de 3 mil e tanto ele já, já fez uns matches muito bons com o Calça, inclusive Vamos ver qual que é o match dele com o Santo Blue Acabou de botar mais dois pontinhos aí, né Vamos ver Santo Blue Caraca, que escândalo, né Olha isso esse cara é muito bom. Esse cara tem tipo 3.050 de Blitz. Vamos tomar até um pouco menos, vai. Uns 3.000. 135 a 18, né? Uau. Como que é o meu mesmo? Até esqueci das porcentagens que eu não prestei atenção no começo. É, 5, e 90, né? É, eu tô abaixo dos que a gente viu, mas a gente só viu o cara muito bom também, né? Teria que ver alguém... Alguém, quem joga Arena Kings sempre? O Ibarra. O tem que ser melhor que eu, né? O placar. O Hans já. É, empata bastante até, mas o número de vitórias é igual a minha: 5%. A gente empatou bastante o Ibarra. A move tava igual, não? Né? É, tem que ser alguém que joga muito Arena Kings, né? Eu não sei quem que seria essa pessoa. O Boque vai ser melhor que eu, com certeza, né? Deixa eu pegar aqui um meio capivara que nem eu, assim. 2.800, né? Por aí. Emílio. meu <laughs> o Emílio Chess. Camps que vai ser bem melhor também. Ah, o binólios, né? Como é que escreve o binólios? Que eu nunca sei. Se o binólios estiver melhor que eu, vai ser missão de vida aí, né? Eu gosto de estatística. Vocês também gostam, né? Eu gosto. E, tadinho do Emílio. Tem dois 2.200 do de Blitz, né? Biniolos, né? Biniolos. Vamos ver. Nossa, bem melhor que eu. Bem melhor que eu. Ganhou 5, perdeu 37, patou uma. Bom, menos, bem menos empates, mas já ganhou várias, né? Eu ganhei 6, só que em 106 jogos, né? É uma lenda, né? Muito bem, acho que tá bom por hoje. Quando tava o Jing, é que eles só jogaram no Speed Chess, né? Tinha pouca partida. É, o Bibi tá fazendo seus pontinhos aí, né? Ninguém dá nada para ele. É, agora não tem mais ninguém jogando também para colocar aqui. Não tem nenhuma chance da Júlia ser jogado com o Ricardo? Acho que não, né? Acho que não. É, ia botar alguém pra uma partida aqui só pra ver as, ver as mensagens de Samus Vai ter o meu placar contra o Carl, sim Nunca joguei com ele, felizmente. Só joguei ao vivo uma partida 2014. Né? Deixa eu só ler as mensagens aqui. Vamos continuar. Faltou o Matheus Goku. Já jogou com o Naka, não? Tá jogando na Alemanha, né? O Calcio, Alemanha. Valeu, Douglas! Brigadão, Douglas. Fult, obrigado pelos 35 meses. Valeu. Não tem ninguém cujo estilo dificulta o Naka no Blitz? Magnus não vale. sabe? Valeu, Douglas. Já respondi já, né? É mais um 70 meses. Eduardo Negroni mandou o um superchat. Valeu. Adoro seu canal, deixa o like. Zóio de Gato, valeu pelos 12, pelos 10 meses. RiGT07, valeu pelos 17 meses. ViKiller18, valeu pelos 19 meses. Hoje é 3.0 seu forte. Vamos, meu. Acho foi bem melhor que ontem. E Kasparov Guerra. Obrigado pelo Prime também. Valeu. Binólios vai parar de jogar. Não, Binólios é gente fina, pô. Não tem essas loucuras aí de ficar... É que o cara na Arena 15, o cara nem consegue né? cancelar a partida, senão ele perde, né? De toda forma. Você comentou que vai ter novidades para pagamento no Chesscom, Vai alterar os preços? Não, alterar os preços não. Mas vai, ser, vai ter facilitadores para pagamento. Tô assistindo a série do Rafa? Não, eu não tô. O top. O, o chegar a 2.500 dele? Não, eu não tô. Não, por enquanto não. Mudança de preço não. Já teve um ajuste, né? De regional de preço já há um certo tempo. Binólios é Polônia. Bom, então é isso aí. Eu vou finalizar aqui, então, por hoje. É... Eu acho que não vai rolar mais nada, né? Essa, até próxima terça-feira, talvez poderia rolar alguma coisa, né? Não sei, mas acho de novo improvável. Talvez. É, não sei quando, não sei. Acho que Naka contra Grishuk Não, Grishuk não ia tão mal, não. Vantagem do Naka, mas não muito. Vai chegar um dia que vamos ter uma live aleatória na semana? É, acho improvável ainda. Semana que vem tem candidatos, tá? Já. Quinta-feira começa os candidatos. Dá uma olhadinha no Atos, vou olhar assim, Arthur. Valeu, Cricão. Bom descanso depois de trabalhar duro. Aí sim, valeu. Obrigadão pela, pela empatia. Valeu. Live. Terça-feira que vem tem live. Até lá, talvez tenha alguma coisa, mas ainda acho um pouco improvável. Semana que vem já, Ju, começa. Quinta-feira. Três e meia da tarde. Começa a primeira rodada. Confronto do primeiro dia? Já tem, não lembro, mas já tem sim. Já tem sim. Vamos postar nas redes nos próximos dias, certeza. IRL na academia, essa não vai rolar, infelizmente. Valeu, pessoal. Até a próxima aí. uma boa quarta-feira para vocês. Valeu!